Boa noite. Tem alguém aí? Boa noite, pessoal. Vamos começar já a aulinha desses dois meninos. Tem alguém aí? Vamos entrando, meu povo. Boa noite, Regiane. Regiane Candioto Freitas. Boa noite. Boa noite, Efigênia. Elaine Lima. Vamos entrando, meu povo, para a gente começar. Vão compartilhando essa live logo nos grupos de vocês. Vamos entrando. Tudo bem, Efigênia? Já vamos começar, pessoal. Júlia, tudo certo aí? Tudo tá certo aqui. Está tudo certo. Já estamos nos organizando para começar, meu povo. Boa noite, Maria Bernadette. Tudo bem? Graças a Deus. Boa noite, Jacimeire. Boa noite. Já vamos começar. Estamos esperando o resto do pessoal chegar, certo? Não, Maria José. Boa noite, comadre. Recebeu o molde? Deu para imprimir já? Tudo certo? Boa noite, Zuleide. Olá, meninas. Compartilhem a live. Tudo certo, Maria José? Boa noite, Nil. Quem não teve, quem não participou da primeira live, boa noite, Adriana. Se identifique, diga de onde você é. Espanha. Sim, Nil Freitas da Espanha. Interessante. Compartilhe, pessoal, no grupo de vocês. Na página de vocês, essa live.
Jocimeira, e você é de onde? Tu é aqui, aqui, né, do Trate? Boa noite, Verônica Moura. Pessoal, eu ia começar às 7, mas algumas pessoas falaram que chega do trabalho e ainda vai fazer a janta em casa. Por isso que eu tô começando agora, certo? Mas ele vai ser, a duração dele é menor. Ixi, 1 hora e 10 minutos. Nossa. Oi, Doura. Oi, Girlene, boa noite. Vamos aumentar mais, compartilhar a live. Sabia, Jocimeira, que era você. Tudo bom? Bora lá. Boa noite, Doura. Hoje vai dar para assistir, Doura. Zuleide Balneário. Balneário Rincão. Zuleide Vieira. É a primeira vez que você tá assistindo, Zuleide. Você assistiu a live dos coelhos? Do casal de coelhos? Regiane Candioto Freitas. Umuarama. Umuarama. Paraná. Elisângela. Boa noite. Primeira vez da Zuleide. É a primeira. Zuleide, nós tivemos outra live, certo? No casal de coelhos. Aconteceu no sábado e no domingo. Só é ir na página e assistir. Pessoal, o projeto do coelho ainda tá de 10 reais até sexta-feira, certo? Por favor, Caio, bota lá. Eu ganhei essa carreta. Aí balança, Caio, se de colocar a gente. Foi, tá bom. Deixa o Caio passar joelho. Caio. Passa lá, Caio. Aí. Tá filmando ou falando? Tá filmando já. Onde está a Ju? A Ju já tá aqui, Efigênia. Tô aqui, Efigênia. Arineide, cadê você? Girlene. Arlete. Cláudia Bonfim. Boa noite, Cláudia Bonfim. Deu tudo certo com os moldes? O Caio chegou da casa da avó, já chegou chegando, balançando a câmera. A Arineide chegou. Quem mais? Nós já vamos começar, certo? Posso começar? Guarda a chave na porta chave. Vamos trabalhar. Vamos. Vamos sim. Que quarto? Raira. Boa noite. Boa noite, Raira. Jerusa. Jerusa e Gaza. Oi, do Japão. Rosane Araújo. Rosemaria, boa noite, tudo bem? Rita de Cássia Silva, Arlete Ferreira.
Oi, Arlete. Oi, Arineide. Boa noite, Paloma. Oi, prima. Rebeca, tudo bem? Ai, Jerusa. Vamos começar, gente, certo? Para não se estender muito. Peço a vocês que compartilhem essa live, certo? Compartilhem agora. Vão compartilhando nos grupos de vocês, nos grupos de artesanato. Me ajudem, certo? Pronto. Como eu falei para vocês, esses bonecos aqui, eu faço eles. Geralmente, quando eu faço eles, eles são para a chegada do bebê, certo? Então, eu tenho deles, eu faço muito assim, ele o maior, esse tem 40 centímetros. Esse ele tem 40 centímetros. Ju, pega aí essa régua, por favor. Sim. Cadê ela? Tá. Nossa, cheguei. Cadê a régua? Tá. Não, precisa mais. Beleza. Vamos compartilhando, meu povo. Vou medir o outro pra vocês verem, viu? E esse outro tem 30 centímetros, certo? Esse tem 40. Tem um volume legal, certo? Eles sentam, se vocês forem colocar no nicho, pode colocar ele com a perninha assim pra fora, ó, no nicho. Nós vamos fazer ele com a almofadinha, com o nome bordado na mão, certo? E tem ele também, tem algumas vezes que eu pego encomenda que eu vendo os dois, como essa vez agora, né? Simboliza o irmãozinho desse, certo? Mas tem alguns casos que eu vendo os três tamanhos, certo? Eu vendo o de 50, o de 40 que é esse e o de 30 que é esse, certo? Então, o que é que eu queria dizer pra vocês? Eu faço esses bonecos na versão menina, pra menina e para menino, certo? Como eu não queria... como é um molde só, certo? O corpinho princípio pra menina, o corpinho é o mesmo. Certo? Fica legal, sempre eu vendo os três. O de 50, o de 50, o de 40 e o de 30. Às vezes acontece de vender só um tamanho, tá certo? Vou dizer os preços agora, tá certo? A Adriana falou quanto vende ele. O de 50 centímetros, eu vendo ele aqui na minha cidade a R$70. 50 centímetros, eu vendo ele a R$70, certo? O de 40 centímetros, eu vendo ele a R$60, certo? E o de 30 centímetros, eu vendo ele a R$45, tá certo? Robério Oliveira. O Robério Oliveira, na verdade, não é Robério Oliveira, é a esposa dele. Cheguei e confisquei o celular do marido. Confiscou o celular do marido. Adriana, PGG. Pronto, deu pra entender o preço deles? É essa faixa aqui. Só que assim, a realidade da cidade de vocês é outra, né? Vocês podem aumentar o preço. E também eu trabalho com tecido 100% algodão. O material que eu tô usando nele também é o tricoline. Sueli, diz. Certo? Eu usei o tricoline nele. Tá bom? Então, o que é que eu quero fazer? Boa noite, Sueli. Que ao decorrer da live nós vamos resolver. Eu tava pensando, o que é que vocês acham da gente fazer a aula do menino? Eu vou dar aula desse, a gente vai montar um menino desse, grande, certo? Não vou montar o pequeno, porque o princípio é o mesmo, certo? Aí eu pensei em fazer um projetozinho pra vocês, dele... O projeto dele pra... Eu pensei em fazer o projeto dele pra uma live só. Só que aí eu achei interessante vocês terem de menina também. Então, o que é que eu posso fazer? Eu posso fazer duas lives. Hoje a gente faz de menino. E
a gente marca a live pra fazer a menina, certo? Fadinha perguntou se tem móveis à venda. Então, como eu tenho esses tamanhos, entendeu? Aí a apostila ela é bem maior, certo? Eu vou dar aula, esse projeto que eu ia fazer pra vocês ia ser o projeto de 40 e o de 30 centímetros. O que é que vocês acham de ser o projeto do trio? Do trio de meninos ou trio de meninas? Aí vocês vão pensando, certo? Vão aí me dando opinião, porque aí a gente se acerta e vê como é que fica, tá bom? Porque seria interessante vocês terem os três tamanhos. Pra mim ficar vendendo o tamanho depois, é melhor fazer o envio só, certo? Aí a gente, eu posso preparar o material. A gente faz a live de menino hoje e faz a live da menina. A gente marca amanhã, se a gente der tempo de terminar de hoje. A gente vai, marca um momento e a gente faz a menino e a menina, certo? E nos tamanhos, os três tamanhos. Então, no caso, minha gente, vocês vão ter seis tamanhos de um boneco, certo? Seis, três tamanhos de menina e três de menino, de roupa, corpo, tudo, certo? As roupinhas também vão todas no mesmo tamanho, no tamanho que cabe nesse corpo aqui, certo? Então vai ser 50 centímetros, 40 centímetros e 30 centímetros. Ou posso fazer individual, ou posso vender individual de um preço, se vocês não acharem interessante, certo? O trio vocês acham legal, né? O trio. Oi, Inês. Pois então tá certo. Durante a live a gente vai conversando. Vamos começar para não se estender muito, certo? Boa noite, Vera. Boa noite, Inês. Então aqui a gente vai decidindo o que vai fazer, certo? Vou colocar eles aqui e vamos começar. Já disse, Eva. Maria Bernadette, por quanto sairão esses projetos dos seis? Seis? Eu botou seis. Vão ser seis tamanhos. Na verdade, o corpo são três tamanhos, mas as roupas da menina, as roupas do menino e as roupas da menina também vão nos tamanhos que dá pros três. Certo? Tava com saudade. A Jane. Jane Silva. Boa noite. Vamos lá começar. Pessoal, quando eu dou aula aqui em casa, eu já explico logo como é que eu faço o cabelinho, que é o que mais dá trabalho. Quando eu faço a aula presencial, eu já coloco os cabelinhos para as meninas já adiantar o processo, certo? Vou tentar conversar menos e trabalhar mais, certo? Olha só. Esse monte de cachinho aqui foi eu que fiz já pra ele, já pra gente aplicar na cabecinha dele, certo? Vou mostrar pra vocês como foi que eu fiz. No molde vai ter a indicação também, tudo explicadinho. Todo mundo ok, quem comprou a outra apostila, deu tudo certo na hora da impressão. Pronto. É o seguinte, para o cabelo, nós vamos pegar uma lã. A minha lã, deixa eu mostrar pra vocês aqui de perto. A minha lã que eu gosto de usar em casa, aqui em Arapiraca, eu gosto da lã cisne. Bom, Elisiane, o valor do projeto tá R$10. Não. É do outro? É o valor do coelho. Tá de R$10. O projeto é quanto? O projeto é R$10. Isso aqui a gente tá vendo, se o pessoal for querer o trio. Ó. Certo? Eu uso essa lã cisne. A numeração dela é a 804. Mas vocês podem usar outras tonalidades, né? De marrom. Que fique bonitinho e arremeta cabelo. Certo? Boa noite, Elisiane. Paloma ainda vai imprimir. O que vamos fazer? Ó. O cachinho dela, eu faço em três dedos,
12 vezes cada caixinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Certo? Fiz 12. Olha que eu te dei. Ganhou um carrinho, caiu. Ganhei. Olha lá, começou. Aí aqui a gente vai amarrar no meio, certo? Elisiane, a gente tá vendo o valor, porque eu achei interessante. Eu tava pensando em dar aula só dos meninos, né? Porque, olha, gente, eu dei a outra live dos coelhos na segunda. Então, assim, pra fazer o projeto dele, eu aproveitei os bonecos que estavam aqui, que ia até a encomenda, né? Que eu vou entregar. Então, aqui, gente, a gente amarra, ó. Ivanete Souza. Que bom, Efigênia. Aí aqui a gente corta as pontinhas e reserva, certo? Vou fazer de novo. Boa noite, Terezinha Lobo. Eita, Elisiane, o Caio já tá por aqui. Lembra, pessoal? Três dedos. 12 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Certo? No mercado existem umas reguinhas que facilitam. Que facilitam. Na minha cidade não tem. A gente tem que pedir pela internet. Por isso que eu tô mostrando pra vocês como eu fazia antes das réguas chegarem, certo? Mas no mercado vende régua de cabelo na internet. Vocês podem adquirir para facilitar o processo de vocês. Como eu já deixei prontinho, eu só vou fazer esses dois. E a gente vai partir para outra parte, certo? Já deixei todo já feito, recortadinho. Corta todas as pontas, viu? Pra quando vocês colocarem o cachinho, ele não ficar mostrando nenhuma imperfeição. Pronto, pessoal. Tá aqui a minha bacia de cachos. Eu fiz uma lã completa. Não tenho uma quantidade certa pra colocar na cabeça dele. Porque eu sempre vou ajeitando. De acordo com a colagem que a gente vai fazendo, a gente vai dando um toque, vai botando o cabelinho onde falta. Então, por isso que eu faço a lã toda. E vocês não perdem, certo? Quem faz boneca não perde. Se tiver caixinha guardado, já uma mão na roda quando for fazer outra peça, tá bom? Então, agora eu vou passar pra outra parte. Deu pra entender a questão dos cabelinhos? Os cachinhos. Me dá um ok, pessoal? Ah, Solange, cheguei. Boa noite, Solange. Eita, Vera, não tenho régua. Uso não tenho régua, uso o espelho do... É isso aí, Vera. A gente vai... a gente vai se adequando com o que a gente tem. Na minha cidade não vende as réguas. Quando eu quero fazer compra, eu me junto com as minhas alunas, né? E a gente faz compra nesses sites que vendem. Que vendem materiais de artesanato. Geralmente a gente compra no Coração de Pano, né? Tem muita novidade, muita coisa boa lá. Ferramentas que facilitam muito, certo? Aí a gente compra lá. Compra lá e tem também no Mercado Livre. É só vocês aí, o frete é mais barato. Aqui no Nordeste é um pouco salgado, certo? Eita. Aí o que é que a gente vai fazer agora? Vou mostrar pra vocês aqui o que foi que eu risquei. Eu já deixei riscado. Gente, eu não montei um inteiro porque eu preferi que vocês vissem o passo a passo desse corpinho, tá bom? É, Efigênia, você faz... Eu tenho as réguas. Eu tenho as réguas, viu? Mas eu preferi fazer assim porque às vezes alguém não tem, né? Vou mostrar pra você agora. Vocês agora, foi o que eu fiz aqui, certo? Deixa eu ajeitar aqui só a câmera pra vocês verem. Melhor. Tá bom?
Maria Bernadette, eu também faço caixinhas enroladas nos dedos. Certo. Olha só, pessoal. Vou mostrar pra vocês cada passo do que eu risquei, certo? Aqui é o corpinho, a partezinha do tronco da nossa bonequinha, certo? Eu risquei. Essa é a única parte do corpo que eu corto no risco, certo? O tecido é tricoline. É tricoline, certo? O tecido é tricoline. Essa parte aqui, gente, é a parte do tronco dela, certo? É a única parte, eu vou colocar lá no molde, é a única parte que a gente, quando risca, a gente corta no risco, certo? Essa parte do corpo a gente risca e corta no risco. Aí aqui nós temos os bracinhos, certo? Esse molde é meu, por isso que tá assim, todo riscado. De vocês vão bonito. Ó, certo? Esse é o bracinho duas vezes, certo? Duas vezes no tricoline duplo, certo? Bracinho, bracinho. Agora nós vamos pra perninha. Ó, perninha dele. Duas vezes no tecido duplo. Ai, um besouro. É. Um besouro querendo participar da live, gente. Ó, duas vezes, tricoline duplo, risquei. Por que eu tô mostrando e não fiz essa parte? Porque é o seguinte, a parte dessa aqui, ela tem um detalhe. A gente vai cortar ela diretamente no risco, certo? Aqui, a perninha... vai ter aqui nesse local aqui, ó. Vai ter escrito aqui, dobra do tecido. No molde de vocês vai ter dobra do tecido. O que é que a gente vai fazer na hora de riscar? Certo? O tecido tá assim, certo? Nós vamos dobrar, dobra do tecido. Quando tiver algum molde de algo que vocês pegarem na internet, que tiver dobra do tecido, na hora de riscar tem que fazer essa parte, certo? Fabiana, nós começamos agora também, certo? Ó, pessoal, lembra, olha, acabei de mostrar no molde, dobra do tecido. A gente vai posicionar aqui, ó, onde for dobra do tecido, você coloca o molde bem rente mesmo. Aí vai e vai riscar por fora até aqui. Quando vocês riscarem o pé, vocês vão vir até aqui, certo? Na hora da costura, a mesma coisa. Quando vocês costurarem, vocês vão parar aqui. Aqui é dobra do tecido. Aqui você vai parar e vai dar um retrocessozinho pronto. Certo? Tá dando pra entender? Por isso que eu deixei eles pra fazer com vocês. Por causa desses detalhes. Então, aqui, nós temos as indicações no molde da abertura. Essa parte também é aberta. Só que vocês vão ver porque a gente tem que deixar essa abertura também na hora de montar, tá joia? Por isso que eu tô deixando bem, pra vocês entenderem bem explicadinho, pra não ter erro de fazer em casa, certo? Pronto. As mãozinhas, elas são costuradas. Aqui no molde de vocês vai ter uma marcação que é a abertura. A abertura dela vai ficar aqui, ó. Na parte de baixo. Ó o dedinho do joinha pra cima, tá vendo? O dedinho do joinha. A sua abertura sempre vai ser aqui na parte de baixo, ó. Aqui pra cá. Vai ser a abertura pra enchimento, certo? Vamos começar a costurar aqui. Do primeiro pontinho da abertura, do primeiro tracinho da abertura. A gente vai costurar por aqui. Vai dar um retrocesso, sempre deu retrocesso para na hora de encher a sua peça não pocar, não desmanchar a costura. Começa do primeiro pontinho, aí vem com a máquina, costura todo ao redor, respeitando as curvas. E você vai parar na outra marcação aqui, antes da abertura, e vai dar um retrocessozinho, certo? Deu para entender, gente?
Tudo certo, né? Pronto. O princípio é o mesmo para todos os tamanhos. Com esse corpo, vocês podem fazer essas bonecas de maternidade, de chegada de bebê, mas também vocês podem vestir de personagem, pode vestir de pirata, pode vestir de vovô, pode vestir de Papai Noel, pode vestir do que vocês quiserem, certo? Eu já fiz pirata dele, já fiz Papai Noel, já fiz um monte de coisa com esse corpo. Boa noite, certo? Fred. Há muitos anos eu uso ele. Pronto. E aqui é a cabecinha, nossa cabeça, certo? Bem-vinda, Esther. Cabeça vai ser aqui. Vamos riscar e vai ter a indicação da abertura. Boa noite, Ana Kelly. Boa noite, Esther. Aqui vai ter a abertura, certo? Para quem chegou agora, que quiser ver a peça que nós estamos confeccionando, é só pedir que eu mostro, tá bom? Aí aqui vai ter a abertura, nossa boneca ela vai ter uma abertura aqui. Você vai começar a costurar depois do tracinho da abertura, todo, e vai parar aqui. E vai dar o retrocesso toda vez, certo? Toda vez vocês vão dar o retrocesso. Outra coisa também, quando vocês comprarem, pode... Gente, eu uso o tricoline, mas vocês podem usar outro tecido, certo? Eu uso o tricoline, principalmente nessas bonecas eu gosto de usar ele. Porque esse aqui, ele tem um pouquinho de elasticidade. Então, esse lado, quando eu vou cortar, eu vejo o lado que tem a elasticidade, pra poder a minha boneca ficar bem fofinha, certo? Então, os bracinhos, eles são riscados com a elasticidade assim, ó. A gente tem que ver a peça. Tá vendo? Ó. Então, ele é inteiro. Então, aqui vai ser a parte da elasticidade, tá bom? Boa noite, Rose Quintas. Quintas, né? Certo, vou mostrar a peça assim. São esses dois meninos aqui, ó. Certo? São esses aqui, certo? Deu pra ver? São bonecos para a chegada do bebê. E pra decoração de quarto de menino. De criança, né? Até pra dormir, ele é fofinho. É todo costurado. Não tem perigo pra criança. Até pra dormir é bom. Viu? Pra criança que gosta de dormir com bonequinho, tá bom? Vou colocar elas aqui de novo. Quem quiser ver de novo, é só pedir, tá bom? Gilcélia, boa noite. Vamos lá. Deu pra entender a parte do corpo toda, né? Pronto. Então, vamos lá. Agora eu vou para a parte da costura do corpo todo. Depois nós vamos para a roupinha, esses tá certo? Esses são Moisés e o Isaac. Ah, Ana Kelly. Ana Kelly tá grávida. É minha aluna de aula presencial também. Mora onde, Ana Kelly? Que eu esqueci. Ela vem de onde? Para aqui, para casa? Esqueci, Ana Kelly, o lugar que você mora. A Fabiana mora em Campo Grande. A Elisiane mora em Maribondo, aqui em Alagoas. E, deixa eu ver, Arineide de Arapiraca, Girlene, Arlete também. São todas minhas alunas de aula presencial. A Esther falou só para compartilhar os moldes e o projeto. Os moldes, gente. Eu vou tentar ver com vocês se vocês querem aprender os meninos e as meninas. Porque pra vocês venderem, é bom vocês aprenderem os dois. Porque o princípio do corpo é o mesmo. Então, assim, eu tenho três tamanhos. 50 centímetros, 40 centímetros e 30 centímetros. Eles ficam lindos quando você coloca os três no nicho pra decorar o quarto. Então, assim, eu vendo muito ele, de os três. Campo Alegre, Ana Kelly, isso mesmo. Aí vocês que decidem, vocês
Se vocês quiserem, hoje a gente grava a live do menino, certo? Do menino em 3 tamanhos, certo? Hoje a gente vai fazer só um. O princípio é o mesmo para os 3, certo? Então, assim, você 3 tamanhos a apostila. A do menino, a apostila vai ser 3 tamanhos. E a da menina vai ser também 3 tamanhos. E a da menina a gente pode marcar a live para quando vocês quiserem. É, aliás, só não posso amanhã. Pode ser na sexta, certo? O horário não é bom para vocês à noite? Porque de tarde também eu posso. Ela falou que quer os dois. Quer os dois, Elisiane? Pronto. Então, minha gente, cada projeto, vamos decidir. Cada projeto ele vai ter... Cada projeto ele vai ter... Ju, me dá essa, esse bloquinho de anotação aí, por favor. É isso aqui? Lembra que eu falei que essa parte aqui do corpo era a única que a gente costurava, é, cortava no risco, certo? Isso aqui? Isso aí. Vamos lá. Essa é a única parte da peça que a gente corta no risco. Não, Ana Kelly. Quem tá aqui é minha sobrinha, Ana Júlia. A gente vai cortar. É a parte do corpinho dele, viu? Nós vamos cortar no risco. É a única parte que nós cortamos no risco, certo? Vou focalizar mais, gente, pra vocês verem melhor. Aqui é a parte que eu falei pra vocês, que é a única que a gente corta direto no risco. Tá bom? Agora nós vamos costurar o bracinho. Só um instante, pessoal. Sempre que vocês forem costurar o bracinho, vocês colocam um pontinho, o menorzinho que você tiver na máquina de vocês, certo? Tá dando pra ver direitinho? Quer que eu aproxime mais? Vocês querem que eu aproxime mais? O nosso bracinho, ele vai ter no molde, vai ter assim, ó, dois pontinhos, tá vendo, gente? Dois tracinhos. Quando vocês passarem para o tecido, vocês também marcam com lápis, certo? Tá vendo esses dois tracinhos? Eu vou começar aqui, vou dar um retrocesso e vou vir por aqui, certo? Não vou começar por aqui. Vou começar aqui, vou chegar aqui. Aqui eu afundo a agulha. Venho até aqui, afundo a agulha de novo. Giro minha peça na máquina, certo? E vou fazer ele todo até chegar aqui. Aqui retrocesso de novo, deixando essa abertura. Tá bom? Vamos lá. Já botei o meu ponto pequeno, certo? PDF. Certo.
gente. Ficou boa a apostila? A dos coelhos. Quem tá aí que não assistiu a live dos coelhos? Posso mostrar eles, viu? Quem tá aí que não viu os coelhos, eu posso mostrar eles, viu, gente? O coelho foi a minha primeira live inaugural. O preço da apostila tá de R$10 até sexta-feira. Certo? Você não assistiu? Inês, mostro já. Certo? Olha aqui, pessoal, ó. Comecei retrocesso, costurei, parei aqui e retrocesso de novo, certo? Mostro já. Inês e Rosa. Anota aí, Ju. Inês e Rosa não viu o coelho, pra me lembrar. Vou colocar o que tem aí. Inês e Rosa não viram o coelho. O casal de coelhos. Foi um casal, gente, viu? O precinho tá ótimo, a apostila. Vou costurar outro bracinho, viu, gente? Tá dando pra ver. Pronto, Anaquê. Eu vou mostrar pra vocês e depois vocês veem a aula da tarde. Quem não fez ainda o depósito, tá até sexta-feira, viu? R$10 até sexta-feira. Bora lá, Anaquê. O projeto para pegar e fazer em casa. Três pessoas me pediram um projeto para pegar e fazer em casa. Eu ainda tenho um, certo? Dos coelhos. Agora nós vamos costurar essa daqui, certo? Compartilhe a live, pessoal. O que é que nós vamos fazer aqui agora? Vou mostrar pra vocês. A Natália perguntou se você comprou o pano do coelho. Os panos do coelho, eu comprei. A parte do vestido da coelha eu comprei na Mirtian. O resto eu comprei em São Paulo. Certo? Quando você fizer o depósito, Ana Kelly, você manda o comprovante que eu já lhe envio na hora no WhatsApp a apostila em PDF dos coelhos, tá bom? Até sexta-feira esse preço. Pessoal, aqui, ó. A abertura da perna, lembra? A perna, essa daqui vai ter uma abertura também. A gente vai começar daqui, certo? A gente vai começar aqui até aqui. Retrocesso para. Retrocesso no começo também. Aqui para. Aqui nós começamos de novo, certo? Aí aqui retrocesso e a gente segue todinho a perninha até chegar essa parte aqui. Quando chegar essa parte aqui, você segue o risco até aqui. Quando você chegar aqui no risco, você dá o outro retrocesso, tá bom? Essa parte não tem costura, é a dobra do tecido. Vamos lá. Vocês querem que eu aproxime mais? Deixa eu tentar aqui. Parei. Puxo. Começa de novo. É processo. Pra mim, não precisa. O pano pra fazer o coelho. O pano de fazer o coelho é o tricolinho, mesmo que a gente usa nas bonecas.
Ana Kelly. Não, ela perguntou daquela encontra. Tecido estampado, acho que você acha ele lá na casa do Patchwork com a Mirtian, certo? Agora o tecido tricoline na cor pele é que agora eu acho que ela não. No momento ela disse que não tinha. Ah, Mônica. Cheguei atrasado, certo? Mas acredito que vai chegar logo. A Mônica de chegou e atrasou. Oi, Thelma. Conseguiu, minha linda. Thelma tá com raiva de mim porque quer aula presencial e eu tô enrolando ela. Eita, Thelma. Já costurei uma perna, vou costurar outra, viu, gente? Boa noite, Mônica. Boa noite, Mônica. Oi, Rose Quintas. De onde você é? Ah, já costurei as duas pernas. Agora eu vou costurar a cabeça dela. Arapiraca, Rose. Ficou escuro. Ó, gente. Aqui é a nossa cabeça, certo? Ela vai ter essas duas marcações. É onde vocês vão deixar o espaço pra encher, certo? Costura em cima do risco. Os coelhos são de tricoline também. Tem um coelho fofinho, eu tô fazendo ele de Melton. Vai ficar show de bola, viu? Assim que eu fizer, eu posto pra vocês. Elisete, oi, boa noite. Boa noite, Elisete. Boa noite, Mônica Costa. Boa noite, Thelma. Boa noite, Alineide. Boa noite, Kelly. Ele não conseguia mais enxergar. Boa noite, Girlene. Prontinho. A parte do nosso corpo de costurada, nós já fizemos, certo? Caio, okay, por favor, você abaixa aí a TV. Abaixa a TV, por favor, vai assistir no computador, Caio. Caio, abaixa a TV. O volume da TV, abaixe. Abaixe mais. Isso. Ou então pode assistir lá no computador. Oi, Clécia. Tudo bem? Cadê Bianca? Cadê a Bianquinha? Bora fazer boneca. Prontinho, gente. Aqui a gente já costurou, certo? Já costuramos algumas partes do nosso corpinho. Exceto essa, que a gente cortou, certo? Então, o que vamos fazer? Nós vamos cortar com aquela margem, com a margem pequena. Mais ou menos assim, ó. Não, nem mais, nem menos, gente. Não precisa deixar muito grande na hora de fazer a margem. Você tem que ter cuidado de deixar longe da... Deixar distante da costura, certo? Clécia, como é que tá a Bianca? Manda um beijinho pra ela. Pronto, a Bianquinha... Eu fiz essas bonecas de colocar no nicho pra Bianquinha. Boa noite, Rose Maria. Rose Maria, você é de onde mesmo? Ah, Thelma, saudades do Caio. Pois é, vamos aparecer. Prontinho. Aqui nós vamos dar os piques bem pequenininho em toda a volta, certo, gente? Essa caneta aqui, ela é um pouco traiçoeira pra fazer isso. Cubatão, São Paulo. Ó, essa... Comadre, vou precisar de você agora. Minha comadre chegou. Ó, tá vendo? Aqui, eu posso usar essa ferramenta também. Certo? Porque às vezes eu faço com essa caneta rasga minha peça. Mas quem tiver uma dessa aqui, ó, só ir dando uns piquezinhos assim, ó.
certo? Pega uma pra mim, por favor. Eu vou pedir aqui pra minha comadre já enchendo essa parte do corpinho pra gente adiantar. Vamos lá, quem tá aí, gente, que não assistiu a aula dos coelhos, quem tá aí que não viu as peças que nós estamos fazendo e quem não se identificou ainda, pode dizer de que parte do Brasil você é, do exterior? Inês, boa noite. Primeira vez, adorei Arapiraca. Quando estiver aí, sou de São Paulo. Ai, Rose! Inês também. Boa noite. Primeira vez, adorei Arapiraca. Licença, Julinha. Caio. Atrapalha, não, Caio. Oi, Caio. Ah. É demais. Mamãe! Olha aí, foi a folha marcial aí da planeta. É o quê? Mostra aqui para as meninas ver. Olha, gente, que o Caio fez lindo, ó. Ele foi representar na escola o movimento de translação da Terra. Ficou lindo, não foi? Eu colei. Pronto, eu já mostrei para as meninas. Você é muito inteligente, Caio. Parabéns. E a lanterna? Tem já. Chega, meu amor, enche aqui pra mim. Vilma Porto. Vilma Porto, boa noite. Santa Catarina. Santa Catarina. Olha Santa Catarina aí, ó. Um bocado de gente. É longe, Santa Catarina. Eu fui pra Santa Catarina. Ó, Marquinha, eu fui pra Santa Catarina. Caio. Caio, por favor, acenda a luz. Ó. Gente, só um minuto que o Caio quis mostrar o movimento de translação. Apagou a luz pra botar uma lanterna. Pra dizer que era o sol. Caio, você tá lá. Não vai ali não, vá. Vá pra lá. Vai, Caio, pra lá. Eu não sei não. Eu fui, Caio, pra, eu fui pra Curitiba. Desenho, Curitiba, já. Vá pra lá. Se liga o desenho. Não. Vá pra lá, vá. Achei. Pronto. Essa cabeça aqui eu já vou pedir pra minha comadre encher, viu? Acontece, gente, ó, eu fico em casa, eu tô dando essas aulas em casa. Eu invadi a minha sala de sofá, não existe mais aqui a minha sala de sofá, agora é meu ateliê, certo? Quem já veio aqui em casa sabe. Rosa Maria, boa noite, eu não vi. Boa noite, Rosa Maria, você não viu o coelho também, anota aí, Julinha. Tá anotando as meninas, qual foi que você anotou? No papel. Anotei aqui, deixa eu botar. Inês. Inês, a Kelly Maria. A Inês não sabe é o que nós estamos costurando. Só Ana um minuto. Kelly, é Ana Kelly, a Inês Ana e a Rose Quintas. Pronto. Pessoal, meu nome é Cleziane, certo? Vou tirar um print aqui. O nome do meu ateliê é Chica Fuxica Artesanatos. Eu moro em Arapiraca, Alagoas, certo? Essa é a minha segunda... o segundo projeto que eu tô fazendo, certo? O primeiro foi o casal de coelhos, que eu vou mostrar pra vocês já. A aula inaugural dos coelhos, eles... Tô cortando, viu, gente? Tô falando, tô cortando aqui, certo? Rose, cortando com aquela margem que eu falei pra vocês. Então, a primeira aula foi a dos coelhos, foi minha aula inaugural. O projeto deles, do casal de coelhos, a apostila vai em PDF, via e-mail, WhatsApp... Tá de R$10 até sexta-feira, certo? Até sexta-feira, a apostila do casal de coelhos está de R$10. Vou mostrar pra vocês. Tô vendo que tem muita gente nova aqui, que não assistiu a primeira aula, certo? Olha, né, Kelly? Essas lives, elas estão aí, continuam aí no... Olha o que ela falou. O que foi? Peguei a caneta pra cortar, vá. Eu botou um emoji rindo. Ah, naquela é uma resenha. Ô, Caio, que vai estar com aquela resenha. Então, gente. Na minha página aí, a minha página é Chica Fuxica Artesanatos. Vocês clicam, curtem, aí vai ficar... Fica acompanhando. Certo? A live aconteceu domingo e segunda, do casal de coelhos. Certo? Foi concluído na segunda.
Então, até sexta-feira ele tá de R$10 a apostila, certo? Fica aí, pai. Eu vou mostrar pra vocês o que nós estamos fazendo agora. Nós estamos fazendo um boneco menino. Que esse princípio desse corpo a gente vai fazer pra menino e menina. A menina vai ser em outra live, certo? E o projeto, ele vai ser vendido com três tamanhos de roupa de menino, três tamanhos de roupa de menina. 50 centímetros, 30 centímetros e 40 centímetros. As roupas também deles, todas adequadas a esse tamanho de corpo, certo? Vai ser uma apostila bem extensa, mas vai ter os três tamanhos. Por que os três tamanhos? Porque para decoração de quarto de bebê, o pessoal gosta muito de usar nicho. E gosta de usar os três tamanhos, certo? Por isso que eu vou fazer. Como eu tenho eles nos três tamanhos, a aula, o princípio para os três é a mesma. Não preciso fazer os três bonecos, porque é o mesmo modelo, certo? O mesmo modelo, maneira de fazer, é tudo, o princípio é o mesmo. Só muda a roupa do menino e da menina, que é diferente, certo? E a customização. Boa noite, Valdereis Mendes. Seja bem-vinda. Eu disse que tava cortando com a caneta, gente. Eita. Eita, Kelly, você é demais. Eu tô tentando não perder tempo, gente, certo? Vamos dar uns piques aqui nessas partes. A cabeça já tá sendo cheia ali, certo? Ó, aí o que é que a gente vai fazer? Vamos dar os piques onde? Nessa peça. Dora, você está aí? Ó, os piques a gente vai dar aqui, ó, nessa quina. E aqui nessa partezinha que é redonda, certo? Pique bem pequenininho, cuidado para não cortar a peça, pessoal, viu? Vamos administrar aqui. O áudio tá bom, gente? Eita! Domingo teve café na xícara. Hoje não tem quem faça pra mim. Manda o tio fazer. Vou mandar o meu marido fazer já. Aqui, Thelma, o café é chique agora, viu? Comprei uma máquina de café expresso. Rose Quintas, e o valor dessa apostila dos bonecos já tem valor? Vai ter já. Estamos decidindo se vocês querem os dois. Quero que vocês façam votação. Oi, aí. Vocês querem os três tamanhos ou quer individual? Porque eu ia dar aula do projeto individual do menino. Se vocês quiserem os seis projetos, né? Os seis tamanhos não, gente. Como é que eu falo? É três tamanhos de menino e três tamanhos de menina. Que o corpo é o mesmo, certo? Os três tamanhos de menino, três tamanhos de menina. Aí eu posso fazer um projeto só, certo? Vão dizendo aí, pessoal, se vocês querem o menino e a menina e a gente grava a live da menina. Então vai ser fornecido os três tamanhos, gente. Os três tamanhos. Certo? Eu vou procurar trabalhar com o preço bem acessível. Bem popular, gente. Viu? Inês, eu sei o que ia pedir, certo? A Inês quer individual. A maioria quem vai decidir, Inês, certo? A maioria, se quiser menino e menina... Vai ok. Se quiser menino e menina, os dois tamanhos, vai os dois tamanhos. Se não, os três tamanhos. 50 centímetros, 40 centímetros e 30 centímetros dos três. É interessante, muito interessante vocês terem o três. Certo? Vixe, o meu molde já tá ruim. Ana Kelly. Ana Kelly molhou os moldes. Ela falou que é individual. Quer os dois, né? Vão dizendo aí, pessoal. Vá vendo aí, Julinha, que é a maioria. Se elas querem os dois. Não, a maioria das meninas estão querendo individual. A Ana Kelly, a Inês, só as duas, a Ana Kelly e a Inês. A Ana Kelly e a Inês quer individual, né? Individual. E o resto, quer os dois, né? O resto quer os dois.
E cadê a menininha também? Não, o menino e a menina, o corpo é o mesmo, certo? O menino e a menina, o corpo é o mesmo, certo? Os tamanhos do corpo é o mesmo. O que vai mudar é as três tamanhos de roupa. Aquela roupa. Que a gente vai colocar, certo? A menina vai ter tiara, vai ter lacinho, vai ser tudo de uma maneira que vai encaixar no molde. Pra não gravar outra live, vocês tiverem que comprar outro projeto. E vocês tiverem que se deslocar de novo pra lotérica. Pra poder fazer esse depósito, eu acho que não fica nem bom pra mim, nem bom pra vocês. Certo? Rose, quero você fazer no menino, é. E tem três pessoas que querem os três tamanhos. Pronto. Pronto, a menina é linda. Lhe garanto que é muito mais bonita. Não tenho nenhuma pronta. Mas ela é muito mais bonita do que o menino, gente. A menina é show. Certo? Todo mundo quer os três tamanhos. Pronto, todo mundo vai querer os três tamanhos, né? Pronto. Ah, Rosemaria, quero ver você fazendo a menina. Certo, Rose. Vamos marcar pra... A gente vai marcar. Vocês acham melhor esse horário? Agora, quando eu vim fazer a menina, eu já vou vir com o corpinho cheio. Tudo adiantado, porque essa parte do corpo a gente já fez, certo? Aí a gente vai entrar só com a montagem da menina, certo? Bom, e eu vou ensinar, duas modalidades de vocês fazerem o cabelinho dela, certo? Esse curso, essa live, ela faz parte do meu combo que eu faço aqui de curso de iniciantes aqui em Arapiraca, certo? Agora, as meninas não fizeram versão menino, as minhas alunas, elas não fizeram ainda, certo? Porque eu só dei aula da menina pra elas, elas estão tendo acesso agora. A mãe quer os três, ela é de Tubiara, Goiás. Pronto. O pagamento é via depósito, viu, meu povo? Pagamento via depósito. Me chama no WhatsApp. Coloca aí no WhatsApp. Pessoal, o preço... Vou colocar um precinho bem acessível, certo? Nas compras dos projetos até sábado. Os três tamanhos, 40 centímetros, 50 centímetros, 40 e 30 centímetros, num projeto só, certo? Eles também vão começar a ser enviados no domingo. Mesmo quem deposite antes, ele vai ser elaborado e vai ser feito. Então, assim, não posso dizer que vocês já mandem, me depositem e eu já vou mandando. Não. Amanhã eu vou elaborar ele, certo? Boa noite, Márcia. Então, o que é que... Até sábado, os depósitos até sábado... Um projeto desse, minha gente, não é menos de 50 reais nunca, certo? Vocês veem aí como é a realidade pra gente comprar projeto. Eu não quero trabalhar assim. O do coelho eu fiz 10 reais até sexta-feira, certo? Esse projeto, até sábado, eu vou fazer eles pra vocês a 25 reais. Com os três tamanhos, certo? Até sábado. Então, aí, o que, é que vocês acham? Vai ser boneco, vai ser, na verdade, dois projetos, né? Que é o menino e a menina. Vai ser o menino e a menina e os três tamanhos de roupa para as três. Deu para entender? Me deu joinha se vocês deu para entender aí. Agora, eu vou desvirar a peça, certo? Daqui a pouco nós falamos sobre isso, mas... Tá bom? Por que eu tô fazendo essa assim, com o precinho baratinho? Todo mundo tá ligando pra mim, dizendo, nossa, tá muito barato. Ah, Natália não entendeu. Né? Nossa. Ah, não entendeu, filha. O preço dele tá muito barato. Me disseram, né? Me ligaram. Nossa, você deveria colocar mais preço alto, entendeu? Uhum. O preço tá muito alto. Ou muito baixo, desculpa, gente. Eu disse não, porque eu tenho dificuldade para adquirir as coisas pela internet e eu pretendo trabalhar com preço bem popular, certo? Bem popular mesmo.
Então, o que eu puder fazer por vocês, montei um grupinho no WhatsApp. As pessoas que compraram a apostila já tá nesse grupinho. Por que eu fiz o grupinho do WhatsApp? Tem um grupinho no WhatsApp que eu criei ontem, chamado Bonecaria da Chica. A minha intenção é migrar essas pessoas para um grupo no Facebook, certo? Então, assim, vocês que quiserem, o projeto é R$25 até sábado, certo? Vai os três tamanhos. Quem depositar amanhã, quem depositar sexta-feira, só vai receber, começar a receber no domingo, viu, gente? Por causa da elaboração. Mas aí os três tamanhos, tá bom? Pra vocês imprimirem aí na casa de vocês. Quem quiser o projeto, pegue e faça. Também eu vou ter material pra uma unidade de cada, certo? Vai a roupinha do menino, da menina, né, Kelly? Roupinha de menino, roupinha das meninas. Vai todos os dois projetos. Até pra quem já tem, vai os projetos juntos, certo? Vai tudo, tudo numa postagem só, certo? Tudo numa apostila só, tá bom? E esse buchinho aqui? Adquiriu esse buchinho. Marquinhos, já fui pra Santa Catarina? Não, você foi até Curitiba. Curitiba, né? Caiu onde aquele dia? Curitiba, pegou só menos um. Pronto, gente. Eu fui pra onde? Curitiba. Santa Catarina. Qual é lá o quê? O estado? Santa Catarina depois do Paraná. Ah, é Paraná que eu fui, gente. Então. Um frio danado eu passei com carne na barriga. Carvinha, coisa daquela. Misericórdia, agora foi um frio muito grande. Quem quiser o projeto, me chama no WhatsApp, gente. Eu prefiro. Eu acho que eu coloquei você, Arlete. Eu prefiro, gente, que vocês me chamem no WhatsApp. Porque, às vezes, o tempo da pessoa é tão corrido pra estar olhando Face, WhatsApp, mensagem, página, entendeu? Então, eu prefiro, assim, que vocês anotem no WhatsApp e me chamem. Quem quiser fazer... parte do grupinho do WhatsApp. Quem quiser fazer parte do grupinho do WhatsApp, também eu posso colocar, certo? Depois nós vamos migrar para o Facebook esse pessoal, tá certo? Ele sumiu. O que foi, mamãe, que tá procurando? Não tem, mas aqui não tem nada, Caio, mesmo. Não chore não, Caio. Tente resolver com o pai, peça ajuda do papai. Ele jogou no lixo. Tá bom, peça ajuda do pai. Vai brincar com o papai, matar a saudade. Pronto, gente, vou continuar, tá bom? Já estamos conversando muito, mas estou trabalhando. Já desvirei todas as peças, certo? Pronto. Aqui a nossa perninha, preste atenção. Ó, pessoal, a nossa perninha não ficou com essa abertura aqui? Não foi? O que é que nós vamos fazer? A costura tá aqui, certo? Aí o que é que nós vamos fazer? Vamos dobrar assim, ó. Fazer esse movimento. Pra o pezinho ficar pra frente. Deu pra entender? Quando a gente costura, ele está assim. E quando a gente vira, tá assim. Tá certo? Aqui a gente vai passar uma costura, tá bom? Aqui eu vou passar uma costura, gente. O Caio perdeu alguma coisa. Quando ele perde... Todo mundo odeia o Caio Trouxe. Vou pensar aqui. Aqui, a outra perna, a mesma costura, tá certo? Meu telefone tocou, gente. Desculpa aí.
Passei a costura aqui, tá vendo? Passei uma costura fechando. Me dê um joinha se vocês estão acompanhando, tá tudo certo? Pronto. Passamos a costura, o pezinho ficou pra frente, certo? Ó, essa costura que acompanha o pé aqui fica na frente, certo? Ó, já fizemos os dois pezinhos. Os pezinhos, braços... Os pezinhos, os braços estão todos prontos. Os pés e os braços? É, os pés e os braços. E mapas pequeninhos? Sim. Ele vai ficar com ela? Mamãe tá trabalhando, Caio. Agora não posso, não. Só um minutinho, viu? Depois você me mostra. Lavamos aqui. A nossa cabecinha já tá cheia, viu, gente? Olha como ela fica fofinha no tricolinho. Tá vendo? Por aí. Vamos prestar atenção aqui agora na parte do corpo. É importante vocês prestarem atenção. Quem não tiver, quem tiver fazendo alguma coisa em casa, pare. Ó. Aqui tem duas partes, né? Cai, dê licença que tá balançando a câmera. Vai tomar banho com seu pai? Tá vendo, gente? Temos essa... E temos essa parte. Vamos separar elas. Aqui, eu vou dobrar, certo? Dobrei. Vou pegar a tesoura e vou marcar, ó. Vou dar um piquezinho aqui, ó. Ok, Efigênia. Certo? Eu dei um pique e ele vai ficar assim, com essa marcação, certo? Pra que eu quero essa marcação? Vou mostrar pra vocês agora. Quem é? Ah, não é não. Ah, deixa pra lá. Ó, a marcação tá aqui, né? Mamãe tá dando aula, cara. Tá lá. Vai brincar lá com seus brinquedos. Tá vendo, gente, essa marcação aqui? Tá certo? Essa marcaçãozinha aqui vai servir pra isso. Eu já li tudo aqui. Nós vamos pegar essa perninha, colocar ela de cabeça pra baixo. Vocês querem que eu mude a câmera? Tá dando pra ver direitinho? Ó. Dá pra tá dando pra ver. Pronto. Essa perninha a gente vai colocar. Tem a marcaçãozinha, tá vendo? Aqui a gente vai colocar a perna. Certo? Uma perna. Uma perna. Caiu. E aqui a outra perna, certo? Vamos posicionar aqui. Aquele pique que a gente deu no meio, foi apenas pra poder colocar as perninhas no lugar certo, certo? Não, é o... Pronto. O que nós vamos fazer aqui agora? Vamos pegar essa perna. Ok. Vamos dobrar aqui no meiozinho pra cá, certo? É, cruzou pra cá, essa outra perninha, cruzou pra cá, certo? Pronto. Agora, o que, que nós vamos fazer? Vamos pegar os bracinhos. O bracinho, não tem esse recorte aqui? Nós vamos tentar colocar ele aqui. Vamos se guiar por esse corte. Se vocês colocarem ele muito pra baixo, quando você abrir o seu boneco, ele vai ficar com o braço muito aberto pra cima. Então, eu tento colocar ele de uma maneira que ele fique assim, ó. Aí, nós vamos colocar o dedo do joinha, presta atenção. Esse dedo do joinha tem que ficar pra cima, certo? Pra você não correr o risco de fechar a sua peça e ficar um com o dedo pra cima e outro com o dedo pra baixo. Então, aqui você vai fazer assim, certo? E aqui, nós vamos... Tem alguém falando alguma coisa aí, Julinha? A Cacilda tá dando boa noite. Boa noite, Cacilda. Julie, boa noite também. Boa noite, Julie. Pronto, colocamos aqui, certo? Os dois bracinhos, as duas perninhas. Vocês querem que eu repita esse passo? Me responda aí se vocês querem que eu repita esse passo. Julinha, o que o pessoal falar aí? Você passa pra mim que eu não tô vendo aqui, não. Eu tô passando.
É porque eu acho que tem duas que entraram agora. E aí, meu povo? Repito esse passo ou deixo? Ou posso continuar? Deu pra entender esse passo? A Arineide falou não. A Efigênia também disse não. Não precisa repetir, né? Pronto. Ok. Aí o que é que a gente vai fazer agora? Nós vamos pegar a outra parte a outra parte de cima da parte do corpo e vamos sobrepor aqui em cima, certo? Deu pra entender. Ó. Prossiga. Pronto. Aqui vocês vão colocar, sobrepor essa parte em cima, ajeitando pra ficar dentro do que a gente fez, do que a gente cortou, certo? Se sair alguma pecinha do lugar, você vem, dá uma ajeitadinha. Aí volta pra cá de novo. Ok. Vai ajeitando, okay. Certo? Beleza. Quando vocês fizerem isso, eu chamo de sanduíche isso aqui. A gente vai fazer o sanduíche, certo? Sanduíche. Aí a gente vai alfinetar toda essa parte aqui. Ó. Vamos alfinetar unindo o sanduíche, certo? Ó, tô alfinetando tudo, certo? Pode arrochar o alfinete aí. Eu digo arrochar, tem gente que não sabe o que é isso não, né? Pode colocar muito alfinete, gente, que eu sou aqui do Nordeste, viu? A gente tem uma linguagem um pouco diferente. Eita. Lidiane, eu cheguei agora. Boa noite, Lidiane. A gente tá usando tricoline, certo? Escutar. Pronto. Tudo alfinetado, né, ó? Tá certo? Tudo alfinetado está. No molde de vocês, vai ter uma marcação aqui, ó. Aqui e aqui. Certo? Vai ser a abertura por onde a gente vai encher. O que é que a gente vai fazer agora? Nós vamos começar aqui nesse risco. Dar um retrocesso. A gente tá falando, dá pra fazer com algodão cru. Pode fazer com algodão cru, com percal, com malha. Esse corpinho eu faço ele em malha, em percal, algodão cru. Certo? Pode fazer sem problema. Eu que gosto de trabalhar com tricoline, tá bom? Mas antes eu trabalhava com percal. Porque aqui na minha cidade, pra chegar essa cor aqui, é um trabalho. Sempre chega e logo falta, certo? Aí o que é que a gente faz? Vamos dar um retrocesso. A gente vai passar a costura aqui, ó. Você deixa um espaço pra costura, não costura na beira, não. Vocês pegam um espaço assim, mais ou menos. Mais ou menos um pouquinho assim, ó. Aí vem com a costura aqui. Passa por aqui e vem nele todo e para aqui nesse outro tracinho. Aqui vocês dão um retrocesso de novo, certo? Vou costurar. Já foi feito o sanduíche, eu vou costurar. Quem tá aí que não viu a peça ainda? Quem tiver aí que não viu a peça ainda, pode dar um alô que a gente mostra, tá bom? Ela falou que não apareceu o WhatsApp. Informe aí meu WhatsApp, Julinha. Para, bota assim, para compra de projeto. Pessoal, vou passar agora a costura fechando meu sanduíche, viu? Primeiro, retrocesso. Chato isso.
Olha, ateliê Clarice Ferreira. Boa noite, Clarice Ferreira. Boa noite, Clarice. Eu não tô ouvindo nada aqui. O pessoal conversando. Eu tô vendo, peraí. Pô, você fala que eu não tô vendo, não. A Clarice falou que não viu. Não viu a peça, né, Clarice? Já já eu vou. Calma com os seus olhos e seus ouvidos, viu? Tenha calma. Eu estou aqui. Ana Maria, eu não vi. Não viu, né? Já vou mostrar, viu? Só passar esse passo já mostro pra vocês, tá bom? Compartilhar a live, pessoal. O projeto, até sábado, vai estar de R$25, viu? O projeto, o mesmo princípio do corpo, vai ser para menino e menina. Sexta-feira à noite, nós vamos ter uma live da versão menina, certo? Pronto, pessoal. Aqui a gente vai retirar os alfinetes agora, certo? Vamos dar o pique aqui nas pontinhas. Só pra quando a gente desvirar não ficar... Não ficar amarradinho, viu? Ô, amor, tu sabe fazer um café lá na cafeteira? Pra mim? Fala que ele sabe, ele é viajante. Tu sabe, Caio? Manda o Caio fazer, que o Caio sabe. Caio, vai fazer um café pra manhinha. Ele sabe. O Caio sabe. Já tem água, amor. Bota aí a tomada, só. Vai fazer um café pra manhinha, Caio. Naquela xícara da manhinha especial. Ó, gente. Tiramos todos os alfinetes, certo? Agora nós vamos desvirar. Boa noite, Neiva. Estão gostando da aula, minha gente? Neiva. Boa noite, Neiva. Julinha, por favor, vai me dando o que a menina falar, porque eu não estou tendo retorno de nada aqui. Certo? Tem alguma dúvida, gente? Tá tudo ok? Vou mostrar para vocês agora. A nossa peça desvirada, certo? Ó, aqui vocês passam... Isso aqui é do vira, do meu, um pauzinho aqui do meu vira-boneca. Eu tenho um conjuntinho de vira-boneca. E esse aqui, esse pauzinho, eu gosto de passar aqui dentro, ó, pra ajeitar os cantinhos, viu? Ó, Rose Quintas, quando acabar a live, faz uma postagem com todas as informações. Assim vocês não precisam ficar repetindo. Certo, é porque às vezes eu posto, eu tô postando e eu não vejo visualização, Rose. Aí também, pra quando ele é compartilhado em outros grupos, a live... Essa aqui é usada, né? É, quando eu compartilho em outros grupos a live, aí às vezes o pessoal pega mais informação quando a gente fala. Rose Quintas, valeu. E eu também quero café. Quer café? Oh. Pronto, gente. E aí, que acharam do corpinho? Já tá pronto o nosso corpinho, tá vendo? Tô querendo café, o povo. Eita, quer café, né? Vou botar minha cafeteira aqui perto. Até a Beth, sou mineira, amo café. Se algum dia puderia, Arapiraca, vou aí tomar um cafezinho pronto, com você. Pronto, venha. Eu amo tomar café com minhas alunas. Eu tenho uma aluna que ela não tá aqui, porque ela tá cuidando do netinho dela. É a Margarete. Nós... A gente fez uma amizade tão bonita, graças a Deus. Tô morrendo de saudade dela, de todas, né? A Girlene também é uma pessoa muito especial, certo? A Thelma que gosta do meu café. Pronto, gente, ó. Tá pronto o corpinho. Deu pra entender? Por essa abertura nós desviramos tudo. E por essa nós vamos encher. Vou mostrar a aberturinha do braço. Ó, bracinho, aberturinha, olha. Sempre na parte de baixo. Só quero café. Certo?
Débora Barbosa, também quero seu café. Não, traga o adoçante que eu coloco. Pode vir tomar aqui café, viu? Pronto, gente. Essa parte do corpo vai ser cheia agora, tá bom? A minha comadre Carla vai encher pra mim. Ela tá aqui, vai nos ajudar. Vamos passar pra roupa, ok? Vou passar pra roupinha. Joga boneca. Toma cheiro, comadre. Eu uso essa ferramenta aqui pra encher a boneca, viu, gente? Interessante. Beth, tem um 7 netos. Isso é um enchedor, certo? E duas bisnetas. Pronto. 7 netos e 2 bisnetas. 9 bonecas a senhora tem que fazer. Não é? Família é grande. Olha aqui. Tem um pessoal me pedindo pra fazer a familhinha. O pai, a mãe e os filhos. O pessoal tá gostando muito de usar agora em decoração da casa. Eles estilo Tilda, certo? Daqui uns dias eu vou fazer. Vamos lá. Agora nós vamos pra parte da roupa. Elda, aonde encontra os moldes do corpo? Os moldes do corpo vão estar à venda, a apostila, certo? Num precinho muito especial. 3 tamanhos, 50 centímetros, 40 e 30 centímetros. De menino e menina, por R$25 até sábado. Ai, que medo, tia. Certo? Chegou meu café. Tereza, faz uma dorminhoca, por favor. Obrigada. Uma dorminhoca? Se eu disser pra... Uma dorminhoca, uma boneca de dorminhoca? Faz pra mim, tá? Essa boneca também pode ser. Chegou, minha gente, meu café. Ó, tem que fazer o meu. Obrigada, meu amor. Eu te amo. Olha aqui, gente. Pra quem não viu, vou pausar agora pra mostrar os dois bonequinhos, certo? Silene, boa noite. Boa noite, Silene. São esses dois bonequinhos que a gente tá... Que eu mostrei pra, pra fazer a live. Ia ser só esses dois bonequinhos. Mas aí o que eu pensei? Mamãe. Fazer uma promoção, né? Desse mesmo boneco, com o mesmo princípio de corpo, vestido de menina e de menino. A live hoje é de menino. Sexta-feira é a live da menina. Até sábado esse projeto vai estar de R$25. Ele vai com os 3 tamanhos de roupa para a menina. A boneca, os 3 tamanhos de corpo e os 3 tamanhos de roupa. 30 centímetros, 40 Ai, centímetros e 50 centímetros. Cuidado com ele. Como é que eu sou ele? Não, pode, certo? E as meninas também, vai, o de menino e o de menina. Vai 3 corpinhos, que vai servir pra menina e menina, e as roupinhas pra vestir os 3. Deu pra entender, gente? Vão ser 3 tamanhos, 50 centímetros, 40 centímetros e 30 centímetros, certo? Por R$25. Me chama aí no WhatsApp, certo? Anota aí no WhatsApp pra compra do projeto. Posso guardar, gente? Deixa eu mostrar aqui os coelhos pra quem não viu a aula dos coelhos, certo? Tá a live aí na página Chica Fuxica Artesanato. E o projeto do coelho tá de R$10 até sexta-feira. Se você quiser, você já faz o depósito dos dois. Quem não pegou o de coelho, informa lá. No caso, você, se você quiser fazer até sexta-feira, o de coelho ainda tá de R$10, certo? O casal de coelhos é esse aqui. Olha, Beth, tem a família terapeuta para as psicólogas. São bem vedáveis. É, dessa eu já vou fazer para minha psicóloga também. O pessoal que faz terapia com menina autista aqui na Piraca tá me pedindo. Elda, oh, como posso comprar? Tá vendo, pessoal? O pagamento é via depósito, gente. O pagamento é via depósito. A apostila do coelho, vai os dois coelhos, certo? E os moldes a R$10. Até sexta-feira é R$10 os coelhos, certo? O pagamento é via depósito, certo? E o dos meninos, vai ter a live das meninas. Esse boneco que a gente tá fazendo hoje vai ter a versão menina também. Então, a versão menina a gente vai dar a live na sexta-feira à noite, certo? E hoje nós estamos fazendo um menino. Na apostila de R$25, vai 3 tamanhos de boneco.
50 centímetros, 40 centímetros e 30 centímetros de cada, da menina e do menino, vai três tamanhos de cada, certo? É uma apostila que vai ser elaborada, elas vão começar a ser enviadas no domingo, certo? Porque ela vai ser elaborada. Deu pra ver? Tudo ok? Todo mundo viu o coelho? Olha aqui a Valentina, o vestido dela é lindo. Vai lá na live e assiste a aula, certo? Tem todo o passo a passo. Rose, os coelhos tá certo? É com a roupa também? Tudo completo, a apostila completa em PDF, via e-mail, ou pelo WhatsApp, eu mando, certo? Tá bom? Acho que tem. Tem não, tá lá na cozinha. Tá na cozinha, filho, no potinho. Deu pra entender, pessoal? Julinha, você vê se o pessoal tá... Se eu posso continuar? O pessoal tá respondendo se eu posso continuar? Só tô perguntando sobre os... A menina perguntou aos quinta sobre os coelhos e a Inês falou que deu. Pronto, posso continuar, né, gente? Os coelhos, vai a apostila, o passo a passo de como faz eles todos. A live tá na minha página, certo? A R$10 até sexta-feira. Me chama no WhatsApp. Elda, você envia pelo correio. Se eu envio pelo correio, envio também. Só que aí o custo é maior, né? Porque tem as taxas do correio para pagar, certo? Um café lindo, meu Deus. Quem quiser o projeto do coelho, aproveite. É até sexta, R$10, certo? Posso voltar, pessoal? Obrigado, tio. Eu lhe amo. Pronto, pessoal. Vamos pra roupinha. Mãe. Julinha, coloca aí. Pra compra do projeto do coelho, R$10. E o meu WhatsApp. Certo? Coloca o 82 na frente, certo? Eu coloco. Coloca o 82 na frente. O DDD daqui é 82, gente. Qualquer coisa, vocês me chamam inbox também. Quem não conseguir anotar o número do WhatsApp, vocês podem me chamar inbox, certo? Que eu forneço os dados bancários para depósito. Esse valor de R$ 25 é até sábado, certo? E é um projetão grande. Vai três tamanhos para vocês arrasarem aí na produção. Vamos lá. Vamos para a parte da roupa. Eu fiz a mesma cor, certo? Ô, Julinha. Oi. Eu tô falando aqui. Pronto, pessoal. Deixa eu mostrar pra vocês o molde da roupa. Não. Ó, pessoal, aqui é a blusinha. Deixa eu mostrar pra vocês. Certo? Nina N, boa noite. Boa noite. Tá vendo, pessoal? No molde de vocês, vai ter o nome aqui, dobra do tecido. Olha, tio. Quando vocês forem cortar, vocês respeitam esse aqui, certo? Aqui é a dobra do tecido. Então, aqui é a minha dobra, certo? Olha, não é cortado. Eu vou colocar ela aqui, certo? E vou riscar toda a volta de caneta, tá bom? Toda a volta aqui, certo? Sueli Adame, boa noite. Boa noite. Anota aí meu WhatsApp, Ju. Anotei aqui. Para comprar o projeto do Coelho R$10, chama o WhatsApp 82 996 009. Pronto. Para a compra do projeto do Coelho, dos bonecos, R$25. Quem quiser já deposita os dois, né? Quem quiser fazer, só é me avisar. Aqui, gente, é o
molde do shortinho, tá bom? Vou mostrar pra vocês. No molde do shortinho, aqui também é dobra do tecido, certo? Vai ter lá no molde, dobra do tecido. Deixa eu ver se ele tá por aqui. Me dá ali, Julinha, esse molde aqui que caiu. Boa noite, meu povo. Sejam bem-vindos, viu? Quem não viu ainda o que a gente tá fazendo... Pode pedir que a gente mostra. Sim, esse daí, os dois. Pronto. Aqui é o molde do short, gente. No molde de vocês, vai estar aqui assim, ó. Dobra do tecido, certo? Certo? Vai estar assim, dobra do tecido, aqui. Eu vou riscar e vou costurar duas partes. Deise Gonçalves, boa noite. Boa noite, Deise. Paty Oliveira, boa noite. Ó, tá vendo isso aqui riscado? Agora nós vamos recortar duas partes do short. Quem não viu ainda o que nós estamos fazendo, esse projeto dos maninhos, certo? Pode pedir que a gente mostra. Certo? Ficou ótimo. Não vai ter textura? Bom, pra mim, bom. Olá, temos 57 pessoas assistindo essa live. Sejam todos bem-vindos. Vamos lá. Esse café aqui pode fazer ele aumentar a quantidade de água. Uhum. Porque ele é o expresso. Patrícia Joalisson, boa noite. Boa noite, Patrícia. Patrícia, você é de onde? Vão dizendo aí de onde vocês são, pessoal. Não tá dando pra acompanhar aqui? Pessoal, podem dizer o nome e a cidade de vocês aí, tá bom? Ó, aqui são as duas partes... Da bermudinha do nosso bonequinho. Presta atenção no molde. Dobra do tecido, certo? Ele vai ficar assim quando você abrir, ó. Ana Maria, sou de Vitória. Acho que é Espírito Santo. E primeira vez, estou curiosa e adorando sua transmissão. Oh, obrigada, Ana Maria. Seja bem-vinda, Ana Maria. Visita aí a minha página, Chica Fuxica Artesanatos. Me ajuda aí, meninas. Divulga aí a minha página. Sueli, como é feito o pagamento? Sou de Tabapuã. Sueli, o pagamento é via depósito. Você procura aí o meu número. A Júlia vai colocar o número do meu WhatsApp, certo? E depois da transmissão, vai ter também um post na página Chica Fuxica Artesanato com todas as informações. Vou... Rose Quintas, corta no risco. Sim, corta no risco, certo? Corta no risco todo o short. Só essa parte que a gente respeita, porque é a dobra do tecido, certo? Paty, sou de Aparecida. Duas vezes. Elda Mendes, sou de Araí. Patrícia Joalisson. Araí do Cabo, Rio de Janeiro. Deise também foi minha aluna. Olha. Porto Seguro. Afonso Bezerra, Patrícia. Efigênia, Guarapari. Guarapari é longe, né? Corrente Piauí. Eita, Piauí quente, menina. Fui aí um dia desse, pelo amor de Deus. Dormi com a toalha molhada. Pessoal, essa aqui é a gravatinha dele. Nós vamos pegar o molde, certo? Vamos riscar a gravatinha. E aqui é a marcação por onde nós vamos desvirar ela, certo? Olha, Beth Vitória, sou de Vila Velha. A nossa blusa. Parabéns. Olha, tem uma propaganda. Antes do passado. Oi, gurias, sou do Sul, beijos. Benedita Campos.
Eita, castanhal. Pessoal, vamos cortar a blusinha agora no risco, certo? A blusa do nosso boneco. Vamos cortar no risco. Presta atenção nessa parte aqui. Sueli, a apostila dos coelhos tá por R$10 até sexta-feira. Certo? O projeto tá de R$25, certo? Até sábado esse preço. São três tamanhos de bonecos, versão menino. E três tamanhos de bonecos, versão menina. Hoje nós estamos fazendo o menino. Os tamanhos deles, que vai no molde, é 30 centímetros, 40 centímetros e 50 centímetros. Tanto menino quanto menina, certo? Edeliane, sou de São Paulo. Adeliane, São Paulo, São Gonçalo, né? Rio de Janeiro. Ah, você quer de São Paulo. Pessoal, cortamos a blusinha, certo? A blusinha do nosso boneco. O laço. As duas partes da bermuda. Pra quem chegou agora, nós estamos fazendo a roupa deles. Desses dois meninos aqui, ó. Certo? Pronto. Agora, vamos pra parte das alças. Certo? Chica, sou eu. Ó, oh, nós estamos fazendo esses dois bonequinhos, certo? Pra chegada do bebê, da coração de quarto de menino. É essa aula que nós estamos fazendo. Ó. Oh, aqui é uma tira de tecido que nós vamos fazer a alça, certo? Já cortei as duas. A medida vai estar no molde, certo? A medida vai estar toda lá no molde de vocês. E aqui, por fim, na parte dos cortes, eu separei esse bordado, certo? Isso aqui é o nome de uma criança, o nome Miguel. Nós vamos fazer uma almofadinha para colocar na mãozinha dele, certo? Aí, geralmente quando eu faço, tem gente, pessoal, que pede o seguinte. Eles pedem um pra porta maternidade e mais três pro nicho. Entendeu? Vende muito. Só é vocês divulgarem, tá certo? As meninas têm uma pergunta. Tem 5 anos que eu faço esses bonecos e sempre que chegou o menino passou a encomenda, tá bom? Benedita, como posso comprar os projetos? Os projetos, Benedita, é via depósito. Você me chama no meu WhatsApp aí, tá certo? A Elda, depois que pagar, vou mandar o molde. Você, peraí, que você pagar. Vou mandar o molde pelo zap. Vou ganhar um bisneto essa semana. Eita, já vai fazer, né? Quem é? É a Elda. Tereza Serraglia, Ribeirão Pires, São Paulo. Parabéns, muito Elda. Obrigada, Tereza. Muito obrigada a todas, viu? Pela paciência aí. Obrigada pela cooperação. Ó, aqui a almofadinha, certo? Vamos pra máquina pra gente já montar o nosso menino. Cabelo pronto, cachinho pronto. O corpo está sendo cheio, certo? Agora nós vamos costurar as roupinhas. Presta atenção aqui na blusinha dele. Nessa parte, que é pra não ter problema, tá bom? Deixa eu só medir aqui essa riata. Ó, Deise. Olá, sou do Rio. Como consigo ter o projeto e como adquirir? Escreva aí, Julinha. Para adquirir o projeto, você chama nesse WhatsApp. O projeto, até sábado, tá de R$25. Até sábado esse preço, viu, gente? São três tamanhos de boneco. 50 centímetros, 40 e 30 centímetros. Tá certo? Bota o preço aí do projeto. Projeto promoção. Projeto dos bonecos. Menino e menina. Três tamanhos. Está por R$25, certo, gente? É o menor preço que eu posso fazer. E os projetos, os depósitos vão ser feitos até sábado. Mas o projeto, ele só vai ser começado a ser enviado
no domingo de manhã, tá certo? Porque ele vai ser elaborado. Como é 3 tamanhos de roupa, de menino e menina, ele vai dar um pouco mais de trabalho pra gente converter em PDF, juntar tudo, certo? Ó, Terezinha, de uma forma clara pra vocês entenderem. Ó, dá pra plantar, Terezinha? Júlia, por favor, me dá essa régua aí pra mim medir aqui. Eu tô meio séria, cadê a régua? Ó o tio aqui, meu ajudante particular. Pronto. Essa é a alça. Essa é a alça do nosso boneco, certo? Do boneco grande. Ela vai medir 30 centímetros, tá bom? Vamos pra parte da costura agora, tá bom? Pessoal, se vocês estiverem achando muito rápido, vocês falam, tá bom? Se tiver com alguma dúvida, fala também. Tá falei, bom? A menina falou do coelho, eu falei 10 do coelho até sexta. Pronto. Se vocês quiserem, minha gente, vocês podem fazer o depósito junto. Quem quiser a apostila, quem recebeu a apostila do coelho, gostou aí? Ficou boa? Deu pra entender claramente? Me dá um ok, gente, certo? Manda o joinha. Manda o joinha aí, o que vocês acharam da apostila. É a primeira vez que eu mando a apostila. A minha primeira live foi domingo, certo? Comecei domingo com as minhas lives. Peço que vocês compartilhem para me ajudar. Sou de Arapiraca, Alagoas. Meu nome é Clesiane. E vamos para a parte da costura. Quem não viu ainda o que a gente tá fazendo, pode falar. Que a gente mostra, tá bom, pessoal? E aí, Arlete, tá gostando? Ó, Terezinha, cheguei agora. Oi, Terezinha, chegou agora? Nós vamos vestir o boneco agora, certo? Maria Bernadette, eu amei muito, bem explicado. Obrigada, que bom que vocês estão gostando, viu? Minha preocupação é que vocês aprendam, tanto aqui nas aulas presenciais como nessas aulas. Por isso que eu gosto de fazer o passo a passo bem direitinho. Uma senha mais um pouquinho essa parte do corpo aqui, ó, pra ficar bem durinha. Só um pouquinho, amor. 12 quintas. E aqui, por ó. Por quanto a alça? Aqui. Vai, Cassiane. Por quanto a alça? Oi? É pra tu, é por quanto a alça? A alça vai à medida no molde, porque a de menina é 30 centímetros, certo? Mas os outros variam. Silvana Rezende, você é de Sergipe? Eu também sou sergipana. Eu sou de Itabaiana. Terra da cebola. Sueli. O pessoal dos que lá são os trabalheiros. Sei não como é isso. Os coelhos também são de 3 tamanhos. Minha avó mora lá em Itabaiana. Eu sou de lá. Morei em Nossa Senhora da Glória. E na casa da minha avó em Itabaiana também. Os coelhos são de 3 tamanhos? Muito obrigada. Vou trabalhar, gente. Que eu acho que vocês ficam cansados tanto a falar. Eu tô de goela seca. Júnior Martins. Cheguei agora. Boa noite, Júnior Martins. Boa noite. No projeto Arteira Retalhos, vou mostrar aqui. Pessoal, tem um pessoal entrando que não viu ainda e eu tenho que parar para mostrar, certo? Só um pouquinho. Os nossos coelhos, eles têm 42 centímetros. São aqueles que estão ali atrás. É o casal de coelhos, a Valentina e o Valente, certo? Uhum. Olha, Silvana, você é de Itabaiana? Ó! Oh. Arteira, quero um molde. Eu amo Itabaiana. Gosto muito de lá. Esse ano ainda vou lá de novo. Arteira, quero um molde de boneco grande. Arteira, esse tamanho que eu tô fornecendo, ele é até o maior de 50 centímetros. Mas eu tenho o de 70 também, certo? Arudimar, boa noite, sou de Sorocaba, estou assistindo, adoro seu trabalho e sou do Ceará. Obrigada. Pronto, gente, vou mostrar aqui rapidinho o que nós estamos fazendo, certo? Elda Mendes, não viu como colocou as pernas, que pena. Agora não tem como voltar. Mas dá pra você adiantar a live quando você estiver assistindo, vai ficar gravada aqui. E você adianta ela e vai dar pra você fazer tranquilo em casa, certo?
Tá Nina, bom? É de Floripa, tá lindo, estou. Se vocês preferirem, gente, eu tô gravando essas lives, mas eu vou, eu tenho um canalzinho que eu não uso no YouTube, que eu acho que eu vou colocar algumas aulas lá também. Ó, perguntando mais com a Cleciane, paguei hoje a apostila do coelho, como vou receber? Já pagou, mandou o comprovante? Se mandou o comprovante pro meu Zap, eu já envio na hora. Só não posso mandar agora porque eu tô usando o celular pra dar live pra vocês, certo? Eita, Gislene, muito bem. Tá tremendo a câmera aqui, certo? Muito bem, Gislene. Mostra depois o resultado. Eloy, olá, tudo bem? Sou de Curitiba. Comecei. O coelho, gente. Aqui na minha cidade eu vendo a 120 o casal, tá certo? 120 é o casal do coelhos, certo? Pronto, os bonequinhos que nós estamos fazendo é esse aqui. Quem não assistiu a live do coelho, vai lá vai aí na minha página, certo? Que vai ter as duas partes, tá bom? No projeto vai os tamanhos 50 centímetros, 40 e 30 centímetros, tá bom? Ó, arteira, no projeto vem os dois tamanhos? Não, vão os três tamanhos que eu forneci, certo? Eloy, comece a assistir agora. 50 centímetros, 30 abraço e 40 centímetros, certo? Vou costurar a gravatinha, certo? O retângulo da gravatinha. Ainda é o tamanho de 40 centímetros. Nós não vamos fazer os dois bonecos, certo? Porque o princípio é o mesmo. Rosalina, qual é o valor dos módulos? R$25, Rosalina. 25. Até sábado essa promoção, viu? Até sábado, R$25. Até sábado, R$25 os moldes, certo? A apostila com passo a passo, lista de materiais. Nossa, e os três tamanhos para menino e os três tamanhos para menina. Certo? Vou costurar agora a nossa alça, certo? Ana Dalva, qual tecido que é feito o coelho? O coelho é feito de tricoline. Mas vem aí um coelho lindo, viu? Que ele vai ser feito com Melton. Certo? Muito lindo. É do aniversário. Ainda vou fazer ele daqui pra domingo, porque a Páscoa tá chegando, né? Aí eu tô terminando, é uma peça que eu tava terminando. Onde obrigada, é a Páscoa? Deus eu não abençoe, sei. Viu? Ah, quando é a Páscoa? Que eu não sei. Nosso corpinho já tá todo cheio, viu, gente? Marquinho leva ela, viu? Quando é a Páscoa? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Vou pra carregar, tá lá. Arteira, eu não tô entendendo. Você pode me dizer aí. Você quer os moldes, o tecido pelo correio? Como é? Gente, as apostilas, elas são enviadas em PDF, via e-mail, certo? Via e-mail ou pelo WhatsApp mesmo. Porque o arquivo é PDF, eu consigo mandar pelo WhatsApp e você imprimir na sua casa, certo? Se alguém tem dificuldade, pode ir no Lan House pedir para imprimir, certo? Quando a pessoa me procurar no WhatsApp, vai me fornecer um endereço de e-mail para eu poder enviar. Pátia Oliveira, o corpo do menino é qual tecido? Pátia, eu uso tricoline, mas você pode usar malha, você pode usar percal, certo? Um algodão, certo? Arteira, se você quiser o projeto com o tecido para você fazer igual em casa, ele tem um preço diferenciado. Do coelho, eu tinha um material aqui em casa. Ah, falou transporte. Certo, eu tô entendendo. O do coelho, eu tive quatro projetos disponíveis para mandar por correio. E o frete é por conta do cliente, certo? Então, eu consegui já vender esses projetos do coelho. Eu ainda tenho um em casa. Que um até uma já ficou. Então, eu tenho um e amanhã eu vou enviar dois pelo correio, certo? O frete é um pouco salgado. O coelho, o projeto do coelho com tecido, exceto a fibra que não vai,
Ele ficou de R$60 cada coelho, certo? De R$60 cada coelho. É ele com todos os acessórios, chapéuzinho, botão, tudo que vem nele, certo? Exceto a fibra siliconizada, que não vai. O dos meninos, se você quiser, eu também posso enviar o material de 3. Só não garanto ser a mesma estampa, certo? Que eu preciso ver se tem aqui na loja, certo? Olha, Dalva Faria, boa noite, cheguei agora. Boa noite, Dalva. Vou recortar aqui o excesso do meu lacinho, certo, gente? Meu Deus, laço não. Da minha gravata, gente. Eu faço tanta boneca menina que acabo confundindo as coisas. Puta, essa vida. Pronto. Aqui vou fazer a outra alcinha, certo? Fecho aqui e costura reta. Tá dando pra ver, pessoal? Não dá pra fazer em casa tranquilo? Ana Dalva, o coelho dá pra fazer no feltro? Dá sim, pra fazer no feltro. Dá pra fazer no feltro aquele coelho. Dá pra fazer no Melton, no Microsoft, em malha. A única diferença é que aquele rostinho pra você pintar, não dá pra você pintar no Melton e no Microsoft, né? Aí vocês podem colocar um olho móvel, pode colocar um focinho de plástico e modificar, tá certo? Porque o que a gente fez de tricoline, ele foi todo pintadinho. Vou conectar. A internet tá caindo de vez em quando. A gente vai cair novo. Aqui aparecer. O meu não coisa não. O meu não coisa não. Não era pra eu cair também, que é Samsung. Tá boa a transmissão, pessoal? Quem quiser me chamar inbox, pode chamar, deixar recadinho, certo? Que eu vejo. Mas eu prefiro que vocês me chamem no WhatsApp. Ah, eu quero que você passe logo a conta pra ela depositar o dinheiro. A conta, pessoal, eu forneço ela quando vocês me chamarem no WhatsApp, tá bom? Você me chamou no WhatsApp e eu passo os dados bancários. Porque tem algumas pessoas que me procuraram que eles me pediram conta do Banco do Brasil. Então, eu tenho conta do Banco do Brasil e tenho caixa. E tem gente que é do exterior que não tá conseguindo, não consegue fazer o pagamento. Não sei como é que funciona. Acho que a taxa de lá pra cá é muito, muito alta. Então, o que é que eu fiz? Eu enviei um link de pagamento. Um link de pagamento da minha maquineta de cartão de crédito. Então, só é cobrado uma taxazinha que aumenta um pouquinho, certo? Mas é coisa pouca. Tipo, a apostila aqui é de R$10. Quando eu mandei o link de pagamento, ela saiu a R$12, tá certo? Então, assim, eu posso ver quanto fica a de R$25. E posso mandar via link, tá bom? Isso para casos de ser pessoa do exterior, que tiver com dificuldade de pagamento e quiser receber o material. Ledoara, boa noite. Gostaria do WhatsApp para saber esse projeto do menino. Obrigada. Julinha, coloca aí o WhatsApp. Pode ir colocando sempre, porque essas mensagens vão subindo e o pessoal não vê. Tá certo? Vamos lá. Já costurei as duas alças, certo? Ó, costurei um Lzinho, certo? Todinha. Já costurei a minha gravatinha. E agora vamos costurar o shortinho, tá bom? A Anitta entrou agora. Boa noite. Boa noite, Anitta. Seja bem-vinda. Já estamos na parte da roupinha dos nossos bonecos, tá bom? Olha a minha xícara, como é chique, gente. A minha é um prédio. Tá vendo? De café. Eu amo esses mimos. É tudo xícara de cafezinho. Mandei fazer aqui na minha cidade, ó. Com meu nome customizado. Não ficou massa? Ó, arteira, onde estão os projetos pra mim conhecer? Quero fazer bonecas, nunca fiz. É, quem é que tá falando? Arteira Retalhos. Arteira Retalhos. Até agora, minha primeira live foi domingo. Tem o projeto do coelho e tem o projeto desses bonecos.
Esses bonecos eu tô apresentando a aula pra vocês, certo? O projeto deles vai com o passo a passo, vai com moldes e lista de materiais. Eu não tenho o projeto pronto aqui pra lhe mostrar, tá bom? Eu tenho um projeto, eu tenho pronto o que nós estamos fazendo, que é esses dois bonecos aqui, certo? Marilene disse. Eu não tenho o material pronto, a apostila pronta, física, pra lhe mostrar aqui agora. Por quê? Como a gente tá decidindo aqui nessa live, como a gente ia fazer, né? Então, eu tô lançando a promoção R$25, certo? A apostila vai ser pra versão menino e menina. Vai roupa de menino e menina em 3 tamanhos, certo? Vai ser uma apostila bem recheada. 50 centímetros, 40 centímetros e 30 centímetros, tá bom? Adeliane. Essa promoção, gente, esse preço tá ótimo. Ele vai ser até sábado, tá bom? Esse preço é nas compras do projeto até sábado. Os projetos, mesmo que você faça o depósito amanhã, eles só vão ser enviados no domingo. Porque nós decidimos agora, nessa live, que vamos fazer 3 tamanhos. E o gênero feminino e masculino do boneco, tá certo? Por isso que eu não tenho ele aqui na mão pra lhe mostrar agora. Tá certo? O depósito é feito em qual banco? Qual dos bancos? Banco do Brasil? Caixa Econômica. O pessoal tá preferindo Caixa Econômica porque faz uma lotérica, é uma coisa mais fácil. E se você quiser adquirir os dois, o coelho e o boneco, você já pode fazer o... Quando você me chamar no WhatsApp, você diz, eu quero o coelho e o projeto dos bonecos. Aí eles vão sair, aí você pode depositar os R$35. Lembrando que o coelho é até sexta-feira, gente, viu? R$10, tá bom? Ó, Sabrina Brits. Corre que ainda dá tempo de fazer os coelhos para presentear, fazer cesta de Páscoa. Vamos pro shortinho, pessoal. Já dei muitas informações, vamos lá? Ó. Eu posso passar, então? O shortinho. Posso passar já que você... Dá pra você me passar tudo. Tô passando. Viu? Marilene da Silva, estou amando. Marilene. Obrigada, Marilene. Cheguei atrasada. Ufa. Oi, Marilene. A telha do coelho também. Mostra o coelho, vem o casal de coelhos. Tá, eu mostro já, viu? Quem é que tá pedindo coelho? É a Arteira Retalhos. Arteira, eu mostro já, viu? Pra você. Agora eu vou costurar esse aqui. No final eu mostro tudo, tá bom? Ó, aqui nós vamos unir essas duas partes, que é o nosso shortinho. Lembra? A Arteira que é o coelho. Certo? Ela veio já. É que mostra já. Ó. Vou colocar o direito com o direito, tá bom? Vamos sobrepor assim. Shortinho, gente, viu? Tá dando pra ver a imagem, tá boa? Vocês querem que eu focalize diferente? Daqui tá boa a imagem. O que nós vamos fazer? Vamos costurar esse gancho primeiro, certo? Primeiro a gente vai costurar. Ah, o nome da arteira é Noêmia. Ó. Oh. Certo, Noêmia. A gente vai dar o retrocesso aqui e vamos costurar esse gancho. O gancho de cá. Pessoal, lembre. Primeiro esse gancho até aqui. Aqui, retrocesso. Essa parte não agora, só o gancho de cima, certo? Fechou o gancho de cima. Das duas partes, dessa e dessa. Vou pra máquina, tá? Lucinha Silva, boa noite. Boa noite, Lucinha. Seja bem-vinda. Estamos fazendo a roupinha do boneco. Vou fechar, unir esses dois ganchos dos dois lados, certo? A Noêmia, que é a arteira, perguntou se está com a posição. Arapiraca, Alagoas. Nordeste. Fechamos os dois ganchos. E a gente deu retrocessozinho também nas duas partes, no começo e aqui, certo? Tira as linhas.
Agora nós vamos fazer uma pequena bainha aqui. É, vou dar uma dica pra vocês. Se vocês quiserem, pra ficar mais mimoso, e se for outra estampa, porque essa estampa em si, ela já vem muita informação. Tá vendo? Ó, uma estampa de ursinho. Mas vocês podem usar um xadrez, um polar. Então, isso não impede de vocês colocarem um biquinho de cássia aqui, uma renda, uma coisinha para meninos. Pode colocar pompom. Vocês podem customizar para valorizar mais a peça de vocês, tá bom? Ó, agora a gente vai dar uma bainha nessas duas extremidades, certo? Nessa e nessa. Eu sempre gosto de fazer ela dupla, assim, certo? Fica melhor. Vamos lá? Edna Paixão, boa noite. Boa noite, Edna. João Pereira Loureiro, boa noite. Boa noite, João. Seja bem-vinda. Pessoal, compartilhem essa live, visitem a minha página no Facebook, Chica Fuxica Artesanatos, certo? É a minha segunda live, o meu segundo projeto. Projeto no precinho popular, viu? Parteira, obrigada pela informação, estou amando. Obrigada, ainda bem que você estão gostando. Minha gente, eu falo demais, mas eu tenho que vender meu peixe, né? Se eu ficar calada, Aline Santana, boa noite. O que tá fazendo? Aline, vou lhe mostrar já, Aline. Segura aí. Segura aí, Aline. Acabar esse passo aqui, eu vou lhe mostrar o que nós estamos fazendo, tá bom? Oh, Oswaldina Rodrigues, boa noite, Pernambuco. Boa noite, Oswaldina. Pernambuco. Terra linda, viu? É aqui vizinho. Bem pertinho. Aqui Paula, vizinho. Paula Souza, São Paulo. Paula Souza de São Paulo? Marquinho, entra aí no zap da Mara e diz pra ela que eu tô na aula. Ela não sabe. É de não paixão. Vamos lá, lives. Ai, que bom. Pessoal, eu tô montando. O pessoal que me comprou a apostila, certo? E que me comprou o projeto. E quem me comprou o projeto Pega e Faça, eu criei um grupinho no WhatsApp, certo? As pessoas que me compraram a apostila, que recebeu a apostila desde ontem, eu fiz um grupinho no WhatsApp que eu tô reunindo vocês, tá bom? Pra gente sempre ver, assim, a questão de horário, pra gente entrar em consenso, ficar bom pra todo mundo. Então, eu fiz esse grupinho no WhatsApp, com a intenção de depois unir vocês e migrar para um grupo no Facebook, tá bom? Então, assim, é um grupo de informação. Se a gente... Vamos cuidar bem desse grupinho, para não ficar cansativo desse grupinho do WhatsApp. Quem me compra a apostila, eu já incluo nele. Vai ter algumas aulas grátis, bônus. Então, se vocês estiverem nesse grupinho meu, vocês vão saber como fazer para ter acesso, certo? Eu também vou fazer, sim, meus materiais pagos, mas também vai ter muita aula bônus, tá bom? Vai ter muita aula bônus, vai ter apostila gratuita de algumas coisas, certo? Então, a gente vai caminhando junto. Por isso que eu fiz esse grupinho no WhatsApp, tá bom? Mas que ela não tá online, não. E vê, Cleciane está na aula, entra. Ai, parece que, ó, o visto não cuido, não. Tá ligada à internet, seu tio? Lisiane, Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Tô adorando. Ai, obrigada. Laura, boa noite. Aproveita o preço da apostila, gente. Hoje tá sendo feito o menino e sexta-feira à noite nós vamos fazer a menina, certo? A apostila tá R$25,00. Menino e menina, junto, 3 tamanhos de cada, certo? Pessoal, deixa eu mostrar aqui, que eu já tô pulando. Edna Paixão, sou de Minas Gerais. Fiz a bainha, certo? Legal. Fiz a bainha, agora eu vou abrir minha peça. Ó, quando eu abro, ela já vira um shortinho, tá vendo, gente? Como é? Ó.
Vou voltar. Tava assim, né, ó. Tá vendo? Fiz a bainha. Agora eu vou abrir minha peça, ó. Assim que você abre, que você estica, ó. Virou um shortinho, tá vendo, gente? Ó. Vou mostrar aqui melhor pra vocês. João Pereira, sou de Maribondo, mas moro em São Paulo. Ah, de Maribondo é conterrânea da Elisiane. É. Viu, gente? Já virou um shortinho. O que é que a gente vai fazer agora? Nós vamos unir esse... Como é que você chama aqui? Aqui a gente chama fundilho. Fundilho? É, fundilho, fundilho do short, viu, gente? Ó, aqui a gente vai dar um retrocesso. Vai vir até aqui com a máquina. Aqui a gente vai afundar a agulha dentro e vai girar a peça. Nada de vir com a, aqui direto e aqui já... Aqui já... Já passar direto, certo? Vem até aqui, bem com calma. Afunda a sua agulha e gire a peça, tá bom? Aqui você conclui e dá o retrocesso, beleza? Pessoal, quem não viu a peça, que quiser ver, é só falar, tá bom? É só chamar aí que a gente mostra. Joaninha, passa aí agora pras meninas. Coloque aí, material... Coloque aí. Sim. Então, a Mara respondeu. Pera. Coloque aí, por favor. Pessoal, vocês podem me chamar em box, certo? Podem me chamar em box. Mas vou fornecer um WhatsApp, porque eu prefiro que seja no WhatsApp. Pra economizar tempo e eu não ficar sem ver ninguém falar, tá bom? Sim. Porque às vezes tem que ficar trocando. Como fazer para entrar no grupo do WhatsApp? Você, se você comprar a apostila, automaticamente eu já coloco você lá. Com a sua permissão, é claro, viu? Eu sempre pergunto, você deseja participar? Eu não coloco ninguém sem perguntar, certo? No grupinho. Aí eu peço a vocês que participarem desse grupinho. É, vamos evitar mensagens com foto. Se vocês quiserem dar bom dia, vocês dão bom dia, digitando, tá bom? A gente vai fazer o possível para esse grupo não ficar cansativo e ninguém sair fora. Olá. Vai ser exclusivamente para informações sobre os cursos, sobre as lives, tá bom? Arteira, entre pernas, aqui é Gavião. Eu chamo... Terezinha, eu chamo de gancho. Cláudia, conheço como cavalo. Pronto, então a gente fechou o cavalo, minha irmã. Vamos lá. Fundinho, gavião, cavalo. Dependendo de onde você tá, é essa parte aqui no meio das pernas. Beleza? A Lene e a Rejane querem já ver. Já fechamos. Já vamos mostrar, Lene e Rejane. Vamos mostrar já, pessoal. Aí, o que foi que eu fiz? Fechei o fundilho dela e dei um piquezinho no meio, tá certo? Ó, deu pra ver o piquezinho. O que é que a gente vai fazer agora? Vamos fazer uma bainha aqui em cima pra gente colocar um elástico. Certo? Dobrou um pouquinho. Um dedinho mesmo, certo? Aí a gente vai fazer essa costura aqui, deixar um espaçozinho para depois a gente passar o elástico por dentro, beleza? Vamos lá. Máquina de novo. Para compra do projeto, vocês me chamam nesse WhatsApp que a Julinha tá... fornecendo. Cleziane Rocha, pessoal. Sou eu, viu? Socorro. Aí tá. De Natal, Rio Grande do Norte. O nome do meu ateliê é Chica Fuxica Artesanato, certo? Você procura no Facebook. Também faço parte das outras redes sociais. É, Instagram, também tem Chica Fuxica Artesanatos. E tem o meu perfil pessoal também, que é o Cleziane Rocha. Então, quem tá falando aí, Cleziane Rocha, é a Julinha que tá usando a ferramenta pra poder fornecer pra vocês, viu? Terezinha Souza, mostra a boneca. Certo, Terezinha. Só um minuto, tá? Só um minuto aí, pessoal. Deixa eu terminar esse passo. O que a gente tá fazendo? Um coisinho pra poder passar o elástico dentro. Tá dando pra entender, pessoal? Qualquer dúvida, pode perguntar. Beth, pode se chamar de Chica, amiga? Pode me chamar de Chica, viu? É pra chamar de Chica. Muita gente me chama de Chica, de professora.
Não tem problema, pode chamar. Iglesiane, não se preocupa. Quem quiser adquirir o projeto, R$25, gente. Um projeto desse. A Sandra, boa noite. Cheguei agora no serviço. O preço tá ótimo, viu? Boa noite. E não é um projeto só, não, gente. São três tamanhos. Mais uma. Ana Vera, boa noite. 50 centímetros de menina. Ana Vera. A menininha que vocês vão fazer sexta-feira, vai o tamanho 50 centímetros, 40 e 30 centímetros. Elas são lindas. E os menininhos já não tem fazendo hoje, tá? Vai os três tamanhos também. Tanto roupa como corpinho. É uma postilinha bem recheada e o preço tá excelente, viu? Três tamanhos nesse preço, tá ótimo. E a promoção é até agora, certo? Até sábado, R$25 pra você adquirir esse projeto, tá bom? Me chama no WhatsApp ou inbox aí que a gente conversa. Depois da live também vou fazer um post, tá bom? Pessoal, fiz a minha bainhazinha pra poder passar elástico dentro, tá bom? Aqui o coisinho, certo? Rejane, sou de Barreiros, Pernambuco. Certo, Rejane. É Barreiras, Pernambuco? É Pernambuco. Barreiras. Oi, Denise. Cadê a Letícia? É Denise, dê um beijo na Letícia. A Denise também é mãe de um anjo azul, de uma menininha. Uma menina linda, uma mocinha. Como é que tá a Letícia? Saudade de vocês, Denise. Aline, tudo em um só projeto? Como assim? Tudo em um só projeto, gente. É um projeto só. Vai um projeto só com três tamanhos do boneco menino e três tamanhos da boneca menina, certo? Agora nós vamos costurar a blusinha, certo? Como é que a gente vai fazer para costurar essa blusinha? Olha, Ana Vera, eu gostaria de participar do grupo. Para participar do meu grupinho, do grupinho do WhatsApp, se você adquirir a apostila, automaticamente você já entra. Assim que eu envio a apostila para você, você já ingressa no grupo, certo? Eu só pergunto primeiro se você quer participar, tá bom? E esse grupo é para reunir as minhas alunas da live, certo? E depois nós vamos migrar ele para uma página, para um grupo no Facebook também, tá bom? Então, assim que você adquirir o projeto que eu lhe enviar, aí você já entra no grupinho, tá bom? Ele já tem umas quase 30 pessoas no grupinho, viu? De ontem pra hoje. Vamos agora fazer a blusinha, tá bom? Olha, Ana Vera, tá mandando o número dela. É melhor chamar. Ô, Ana Vera, eu não posso pegar seu número porque essas mensagens, elas vão ficar rodando e subindo. Então, não tenho como parar para anotar. Então, faz o seguinte, a Júlia vai fornecer o meu WhatsApp e você já deixa uma mensagem. Olha, é a Ana Vera que falou com você naquela hora, tá bom? Julinha, forneça de novo aí, porque vai subindo, você tem que estar sempre colocando, tá bom? Aqui, chame a Ana Vera, vou ter o número, chame agora. Não anoto o número dela, porque eu não tenho condições de ligar. Não, eu anotei o seu. Certo? Coloque aí, para compra de projeto, o WhatsApp é... Coloca o meu número do WhatsApp, viu? Olha se tá certinho. Claro que tá certo, né, filha? Eu não erro. Não erro nunca. Minha mão é muito ligeira. Eu não erro, filha. 9600-9106. Eu falo, filha, mulher. Certo? Quero X. Deixa eu voltar pra cá. Conversa tanto que eu perco o foco. Ó, gente. O que é que a gente vai fazer? Aqui é a nossa blusa aberta. O molde da nossa blusa aberta, certo? O que vamos fazer? É muito simples esse boneco. Aqui nós vamos dar uma bainha, certo? Nessa parte. Nas quatro partes. A Aline falou. Primeiro, nós vamos fazer essas bainhas, tá bom? Nas quatro partes. Vou mostrar a peça pra quem não viu ainda. Pessoal, a peça é essa. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha aí a linha, peça. Certo?
As peças são essas. Só que são três tamanhos, tá faltando de 50 centímetros, certo? Porque a princípio nós íamos fazer a live só deles dois. Foi aqui que decidimos fazer o projeto com os três tamanhos. E também vamos fazer a versão menina na sexta-feira, numa live. A sexta-feira à noite, tá bom? O projeto, ele vai ser composto pelos moldes dos três tamanhos do menino e dos três tamanhos da menina. E ele vai estar saindo a R$25 até sábado, tá certo? Todos os depósitos feitos de amanhã até sábado vão começar a receber no domingo o projeto, tá bom? Porque ele, como a gente decidiu aqui na live, ele vai ser elaborado. Então, ele vai começar a ser distribuído no domingo, tá bom? Então, é isso aí. Deu pra entender? Deu um ok aí? Denise, boa noite, né, amiga? Boa noite, Denise. Beijo na Letícia. Fiz uma viagem a São Paulo, conheci um vizinho seu. Ele falou de vocês. Como é o nome dele, Marquinho? Marcelo, né? Carreteiro. Nossa, Marcelo Carreteiro, eu fiz uma viagem e ele falou de vocês, que é vizinho de vocês. A Noemi, que é a arteira retalho, falou, estou tentando adicionar, mas não consigo. Então, tenta me adicionar. 19. Gente, como é que você tá botando o número aí, Julinha? 996. Pessoal, tô botando certo. O meu número é o 96, é o DDD 82. Eu botei 9600-9106. Acrescenta o 9 na frente. Já colocou o 9 na frente, Julinha? 29. É 9600-9106. É o meu WhatsApp, certo? Anote de novo, Julinha. Coloca aí. WhatsApp. Voltando, pessoal. Ó, vamos mudar aqui a costura, certo? Eita, vamos fazer Efigênia. A bainha aqui. Tá ficando sem bateria, Efigênia. Efigênia tá ficando sem bateria. Bota no carregador e sai de perto. Corre, mulher. Bota no carregador, né? Bota lá. Tô costurando, viu, gente? Olha, Fátima. Falou boa noite. Boa noite, Fátima. Vem chegando agora. Eu tô notando que esse horário tem mais visualização a live. Eu tô percebendo também. Essa é a minha segunda live e hoje tá tendo mais gente assistindo do que a primeira. E esse horário eu tô achando que é melhor, até porque a gente tá dormindo em casa, né? Vai ter filho, coisa, muita coisa. Chega da. Depois da janta eu acho melhor. Tava 84, a 85, tá dando bastante progresso, só, gente. Divulguem aí, pessoal, compartilhem. No WhatsApp de vocês. E no Facebook. No Facebook, nos seus grupos de artesanato. Suas amigas que gostam de artesanato. Suas amigas que vai ter netinho, porque essa é uma peça de decoração. Eita, Marilene, não tem medo, não tem nada, como faço para receber? Como é? A Marilene falou, não tem um e-mail. O meu foi clonado. Quem é Marilene? É Marilene Tenório? Marilene de onde? Marilene Tenório. Marilene Tenório. Você é aqui de Arapiraca, né? Eu posso te enviar pelo WhatsApp. Pelo WhatsApp eu mando, certo? Agora, como você é aqui de Arapiraca, é porque esse projeto, ele vai ser... Vai ser... Aí eu posso, se você vir aqui em casa, a gente vê como é que faz pra você pegar. Aí a Sandra tá com tudo, eu vou mandar mensagem no zap. Pronto, manda mensagem no zap. Quem for querer projeto, eu vou passar os dados bancários hoje, certo? Lembrando que esse preço é até sábado. Tá bom? E que os projetos vão ser enviados no domingo, pra assim, que... Porque o pessoal tá... Os dos coelhos, assim que a pessoa manda o depósito, eu já enviei. Ué, como eu falei, sou professora, dou aula das 7 às 10 horas. Como é? Como eu te falei, sou professora.
professora. Sou professora. Dou aula das 7 às 10. Da noite? Sim. Da noite? Dá pra você assistir, amiga, a live. Um pedacinho, acho que, quando você chegar do seu trabalho. Ou você pode rever a live no Facebook, tá bom? A Mara visualizou aqui. Você rever a live na linha do tempo aí da minha página, Chica Fuxica Artesanatos, certo? Olha, a Marilene mora aqui. Marilene mora aqui. Mora aqui. Ah, Marilene, eu sei quem é Marilene. É a sogra da Raira. Sandra, só consigo o final de semana e esse horário. E é, Sandra, que bom que deu certo, né? Eunice, boa noite. Qual é o tecido que você quer comprar do boneco? Tricoline. O tecido do corpo do boneco, tricoline. Essa cor é... Acho que é pérola que chama. Estou aprendendo já. Certo? Mas você pode fazer ele moreninho, né? Pode fazer o boneco negro, pode fazer o boneco... Olha, mas ela só visualiza e não responde. Tá bom, bota o telefone de lá, senão vai atrapalhar você no... Nem tá atrapalhando. Eu sou meio... Sou que nem a bucha bombril. Aqui a gente já tá fechando. Vamos fechar o nosso corpinho, certo? Corpinho não, a blusinha, gente. A Sandra, você chegou, já compartilhou. Tô passando aqui a costura. Um L fechando essa blusinha, tá bom? A menina é linda, gente. Vocês vão aprender a fazer... Das duas formas o cabelinho. Eu vou passar dois cabelinhos pra você fazer. Pra vocês fazerem, certo? A aula de sexta-feira, ela já vai estar com o corpinho cheio. A gente vai fazer só a roupinha e customizar ela, certo? Que é o mesmo corpo. A não ser que vocês me peçam pra me revisar, eu faço. Marilene, lembrou, hein? Que memória. É porque ela tá no meu grupo... Sim. O meu grupo de curso de boneca aqui em Arapiraca. Ah, sim. E na Dona Inês também, obviamente. Ó, gente, tá vendo? Já costurei, já fechei a blusa. Só que aí, como é que a gente vai botar a cabeça desse boneco, né? Porque aqui é fechado. Dá, Elis, vou dar um cru assim. Tá vendo? Aí o que nós vamos fazer? Vamos dobrar. Certo? E vamos fazer, e vamos cortar bem rentezinho aqui. Não profundo, viu, gente? Só um pouquinho. Assim, ó. Denise, boa noite. Lindo coelho. Coelho? Ela falou coelho. Oi, Denise. A aula do coelho tá aí no, na página, viu? Se você quiser ver, eu mando o projeto pra você. Me chama no zap, Denise, que eu mando o projeto pra você. Dei um pique aqui. Embaixo da blusinha. Dessa parte. E aqui está o nosso buraco. Viram? Assim que eu vim aqui, abri o buraquinho, eu venho na parte de trás. E vou dar esse recorte aqui. Os três dedinhos, certo? Um recortezinho. Essa vai ser minha parte de trás do meu bonequinho, certo? Agora eu vou desvirar. A Denise falou, e o menino? Que menino? Acho que é o menino do boneco. Rodrigues. Oxi, obrigada. Agora nós vamos desvirar, certo? Vamos desvirar a parte da riata. Rio Oliveira, boa noite. Boa noite, Rio. Marta Soares, boa noite. Marta Soares. Boa noite, Marta Soares. Seja bem-vinda. Pessoal, na compra da apostila, tá de R$25, certo? Três tamanhos, pra quem chegou agora, três tamanhos. Três tamanhos.
50, 40 centímetros e 3 meninos e 3 centímetros, tanto do menino como da menina, certo? Bom, desvirei, tá bom? O John respondeu. O John? Ele falou, e bomba a live dela. Tá. Peraí. Oi, Rio Oliveira. Vou mostrar pra você, Rio Oliveira, o que nós estamos fazendo. Aqui eu tô desvirando, certo, pessoal? Oi, Thelma, voltou? Tinha saído? Ó, aqui a gente vai desvirar a nossa alça, certo? Depois que eu desvirar, pessoal. Se você quiser, você passa ferro em casa, certo? Eu não vou passar, não, ferro nele agora. Passa só aqui, ó. Tá pronta as nossas duas alças, certo? Essa parte que ficou costuradinha eu vou usar na frente, certo? Juninha, R$25. Botei. Botou 25. Apostou 25. R$25, certo? Beleza, de criança. Pronto. Aqui, a nossa gravatinha, a gente vai cortar na marcação, certo? Cortei a abertura e dei os piques, certo? Mandou Julinha, isso. Deu o telefone do seu tio. O Calon, o tio quer entrar pra olhar a tua live. Diga ele que entra na minha página, Chica Fuxica Artesanatos. Ele quer na... Ele tá no Facebook teu. E ele não tá, não? Não, lá não. Dê pro seu tio o telefone e veja o que a Carmina tá falando. Eu tô olhando. Lucibênia, Maria Torante. Muito lindo seu trabalho, parabéns. Mara Rodrigues. Muito obrigada. Certo? E esse boneco é simples, gente. Eu nem pretendia dar aula a vocês dele, viu? Porque a gente faz coisas mais customizadas. Esse aqui é o mais simples. Faz parte do meu curso de iniciantes aqui em Arapiraca, viu? Esse modelo desse corpinho. De boneca para iniciante mesmo. O grau de dificuldade é 1. Pronto. Deixa eu ver se eu tenho aqui uma. Agora a gente vai passar o elástico. E aí ele entra, viu? Vou também. Eita, deixa eu lembrar de mostrar esse processo aqui. Pessoal, ó, quando eu mando bordar esses nomes, eu fico com dificuldade de montar a almofadinha. O que foi que eu bolei aqui? Eu pego um vidro, um vidrinho de um porta-retrato meu, acho que é de 10 por 15, que ele fica ótimo, fica o tamanho excelente para poder fazer a apostila. Como ela é transparente, eu coloco ele assim atrás do meu nome e eu já vejo como vai ficar e centralizar o nome, para eu não correr o risco de fazer a almofada e ficar o nome de banda. Então, assim, dessa forma, eu fazendo o risco aqui, ele vai ficar o nome no meio e a almofada vai ficar bonitinha, tá bom? Vamos fechar a almofadinha agora. É uma película de porta-retrato, essas coisas assim. 10 por 15 me auxilia, né? É o que eu uso em casa. Por isso que eu tô mostrando pra vocês. Porque já fica um tamanho ótimo. Olha o risquinho que eu fiz aqui, tá vendo? Obrigada, Mara Rodrigues. A imagem tá boa que sou. Capricha aí pra dar ruim, né? Mete o louco. Certo. Vai dar certo, pô, já. Pera aí, viu? Deixa eu olhar aqui. Pera aí, tá balançando um pouquinho. Aqui, ó. Pronto, agora eu vou fechar a minha almofada, certo? A almofadinha da mão dela. Da mão dela e dele. Thank you.
Beth Lupatini. Parabéns, Chica. Muito capricho e criatividade. Ai, obrigada, gente. Tô muito feliz porque vocês estão gostando, viu? Meu segundo projeto, gente. O primeiro foi o dos coelhos, que tá na promoção de 10 reais até sexta-feira, viu? Só entrar aí. O casal de coelhos, o Valente e a Valentina. Daqui a pouco eu mostro. Vamos concluir essa parte. Pessoal, quem quiser adquirir, chama no zap, viu? Julinha, bota o zap aí que ele fica rodando. Você coloca, Julinha, assim. WhatsApp para compra de projeto menino. R$25. Chama que eu passo os dados bancários, tá bom? Muito obrigada, Bete. Bete Lupatini. Eurida Nilde Meira. Boa noite, Chica. Mostra a peça pronta que você está fazendo. Vou mostrar. Só um minutinho. Pessoal, eu costurei em volta, certo? Costurei em toda a volta. Agora eu vou estar dando os piques nos cantinhos, tá bom? Esse tecido que eu tô usando é aquele casinha de abelha que aqui chama, ó. Olha a trama dele como é, tá certo? É assim a trama dele. É, como ficou aqui muito longe, eu vou recortar mais um pouco aqui a margem, tá bom? Ô Marquinho, pega um copo d'água pra mim, por favor. Ajudante 2, pega um copo d'água, por favor. Mora em perto de Delmiro Gouveia, Euridenilde. Nossa, que nome difícil. Meira. Tô achando pela primeira vez. Elizabeth Miranda, pode compartilhar para o grupo? Como assim? Compartilhar, assim, para o grupo, tipo WhatsApp, Facebook. Para o grupo, assim, não entendi. Você repete. Ivana Mendes, boa noite. Boa noite, Ivana. Seja bem-vinda. Já vou mostrar, viu, gente? Ó, Beth. É. Esse tecido ali fica um trabalho lindo. E... olha a mão ajudante do tio Marquinhos. Parei que o João vai entrar no negócio. Olha. Eita, João, mano. Acho que ele já entrou, se não me engano. Não é esse. Euridenilde Meira Gonçalves. Vou cortar, viu, gente? Chama só de... somos a de Denilde. Tá bom, Denilde. Sempre tá, é complicado. Denilde. Caramba, mas... que sim, como... Fustão Casa de Abelha. Casa de Abelha. Fustão. Também chama. Elizabeth Bastos. Boa noite. Boa noite, Elizabeth. Pronto, pessoal. Recortei. Deu os piques nos cantinhos. Agora eu vou virar a peça e aqui eu vou abrir aqui mesmo, viu? Dá um pequeno corte aqui só pra gente encher. Tá, ah, bem? Ela falou que é pra o grupo do Facebook. Sim, Elizabeth. Vou desirar. Pode compartilhar pro grupo do Facebook ou do WhatsApp. Já me enviou mensagem, Sandra? Tá certo. Podem mandar, gente. Ah, para o grupo do Face, se você pode compartilhar a live. Pode, deve. Deve, Elizabeth. Vai viu? Ajudar muito. Me ajude. Divulga aí o meu trabalho. Podem compartilhar nos seus grupos de artesanato. Eu faço parte de alguns. Eu publiquei em alguns. Então, se vocês tiverem mais, podem compartilhar, tá bom? A Elizabeth, acho que todas as Elizabeths do país estão aqui. É? É verdade. Eu também acho. Elizabeth, compartilhe. Meninas, compartilhe minha live nos grupos de artesanato que vocês tiverem, certo? Entre lá na minha página, Chica Fuxica Artesanato, e curta pra você ser notificado. Quem compra o projeto, o tecido da roupinha é tricoline estampado, certo?
Eu uso o tricoline. Nesse caso, eu usei o poá e uma estampa. Pode ser outras estampas também, gente, certo? Pode jogar um jeans, um shortinho, botar uma gravatinha diferente, botar um detalhezinho também na alcinha dele. Fazer estilo suspensório aí, quem manda é a criatividade, tá bom? Tem na base do corpo, gente, o resto vocês vão modificando e vão dando a cara de vocês, tá bom? Peraí. Lucibênia. Ah, não, Sibênia não, é... Lupatini. Acho que sim, somos todas amigas e gostamos de bonecar. Ah, gostamos muito de bonecar, né? Pessoal, agora o passo agora eu vou colocar o elástico na bermudinha, certo? Foi sim, essas estampas eu comprei aqui em Arapiraca, sim. Marilene. Comprei lá na casa do Patchwork com a Mirtian, certo? Essas duas estampas eu comprei lá. Silvana Rezende, sucesso com Terrânia. Aquele besouro de novo, amor. Aqui, ó. Vem ver. Ele te ama. Voltou. Ele quer participar da live. Ah, meu filho, pra lá, vá. Quer participar da live, tio? Coitado. Beth Lupatini, sou a vovó de vocês todas. Tenho 71 anos. Oh! Eita! Pessoal, não sei se vocês já escutaram, se as meninas beijo seu que tá aí, mas eu tô formando um grupinho no WhatsApp. Assim que você compra o projeto, eu já incluo você nesse grupinho, tá certo? Nesse grupinho, a gente vai usar apenas para informações. Eu peço assim que evitem o máximo de estar colocando mensagem. Mesmo que a gente queira ser gentil, vamos dar um bom dia escrito lá para não ficar cansativo, certo? Lá vai estar todas as informações sobre as lives. Vai ter alguns projetos que eu vou poder enviar gratuitamente para vocês os moldes, certo? A gente vai ter a live e vai ter também os projetos grátis. Então, quem tiver nesse grupo, que já comprarem a apostila, que já forem minhas clientes, vai ter acesso a essas informações, tá bom? Que Deus abençoe, Elizabeth. Eu indo para o sexto neto. Eita! Elizabeth. Elizabeth Miranda. Família grande, né? É bom. Pronto, pessoal. Vamos colocar um elástico aqui. A Rosimeire, boa noite. Boa noite, Rosimeire. Eu também lembrei da Rosimeire do filme agora, ó. Beth Lupatini, eu tenho 7 netos e 2 bisnetas. Amém. Agora eu tô colocando o elástico, viu, gente? Olha, Lenira, sou de Arapiraca, minha terra, mas moro em Maceió. Boa noite, Lenira. Seja bem-vinda. Deise, você tá aí ainda, Deise? A Deise sumiu de uma vez aqui. Deise, Thelma, Girlene. Dê sinal de vida pra isso. Kelly. E esse nome, inclusive, pra parte da tela também? Dela, no celular. Exatamente. É porque são os comentários que as mulheres estão perguntando. Pronto, gente, ó. Agora eu vou amarrar aqui o elástico. Comadre Zé, tá aí, Comadre Zé? Olha, Eunice, já vou pro sexto neto também. Você tá aí ainda, Comadre Zé? Família Zé tá boa demais. Manda um beijo pro meu afilhado. Olha. E a Magal, tá assistindo nossa live? A Magal? Quem é Magal, amor? Margarete. Ah, Margarete. Margarete tá cuidando do netinho. Ah, eu tenho uma avó coruja. Tem tanta avó coruja aqui, minhas alunas presenciais. Beth Lupatini. Vocês não têm noção. Tem a Gleice. A Gleice é uma figura. Elas moram, esqueci do lugar. Não sei se é até Otônio. Lucibênia. É um lugar aí que elas moram. E ela, gente, ela toda a época do ano, tipo Natal, ela se veste de Papai Noel e veste os netinhos, tudo de Natal. Lucibênia, eu tenho na Páscoa, todas essas épocas, toda época ela tira uma foto com o netinho dela. Mas não sei costurar. É uma avó coruja. Você aprende, mulher, com o tempo. Sabe? A gente Eita, Elda, parabéns, família crescendo. Deus abençoe sua família. Ó, Neiva, oi, eu tenho 2 netos. Olha só, vovó, tá vendo? Cisley, oi, boa noite, cheguei agora. Maria José Ventura Veiga, mostra.
Mostra. Você quer ver? É meu filho. Ah, vovozinha, Elizabeth Miranda bonitinho. Colocou. Bonitinho. Oi, Thelma, minha linda. Thelma tá com raiva de mim, meu povo. Amiga chique, né? Thelma quer vir pra aula. Quer vir pra aula presencial. Só que quando meu marido tá em casa, eu não dou aula presencial, né? Tem que aproveitar o meu amor quando tá em casa. Olha, gente, tá tudo pronto a parte da roupa, certo? Ivana Mendes, sou do sul de Minas, Conceição. Agora nós vamos fazer o seguinte, vamos fechar as aberturas e montar o corpo, a cabeça no corpo. Beleza? Posso continuar? Oi, gênios, que lindo. Boa noite, Tânia Fânia. Simone. Simões. Seja bem-vinda. Marilene Tenório Silva. Eu vou para o quinto neto. Quinto neto, né, Marilene? Que bênção, Senhor. Os abençoe. Também te amo, Thelma. A Thelma tá apaixonada. Ó, oh, gente. Tá aqui, viu? Vou usar a linha 10. Essa linha aqui de pipa. Linha 10 de pipa. Deixa eu pegar uma que eu comprei na outra. Elizabeth Miranda, minha neta mais recente, de uns meses, se chama Alice também. Ai, que legal. É tão lindo, Ju, tem uma linha dessa aí em cima. Sim. Uma dessa aqui do ali atrás, perto daquele quadro. Levante os panos. Ah, essa aí. Ah, essa aqui? Sim, traga pra mim. A mão ajudante está trazendo. Elizabeth Bastos. Eita, tanta Elizabeth. Realmente, eita. Hoje é a aula das Elizabeth. O mundo da Elizabeth está... Pronto, o nome da boneca das meninas da sexta-feira vai ser Elizabeth. Olha, gente. Eu uso essa linha, ó. Linha 10, certo? Olha, a Sueli... Linha 10, vamos fechar as aberturas do corpinho agora, tá bom? Dá um alô pra Minas Gerais, ó, Sueli. Alô, Minas Gerais. Beijo, Minas Gerais. Beth Lupatini, minha binetinha mais nova, chama-se Alice também. Oh. Tenho amigos em Arapiraca, Cirlei, de Guarulhos, São Paulo. Já fui duas vezes aí. Amo bonecar. Ai, que bom. É uma paixão tão linda, viu, gente? Continue bonecar. Aqui eu vou agora fechar essas aberturas, certo? Vocês fecham do jeito que vocês quiserem. Quem quiser usar pontinho invisível, pode usar. Eu vou costurar rápido, pra gente não perder tempo, tá bom? Pra mostrar a parte da cabeça, como faz pra unir a cabeça desse boneco, tá bom? Elizabeth Miranda, esse coco você enche até ficar sim, durinho? Gosto dele sim. Muito durinho, viu? Ó, gosto assim. Esse tecido, eu gostei muito de fazer boneca com ele. Porque ele fica muito fofinho, gente. Sim. Tenho sim ele pronto pra mostrar. Vou mostrar de novo. A Elizabeth falou que parece ser mais bolinho. Não, ele é bem durinho, ah, ó. É durinho, Elizabeth. Certo? Vamos fechar as aberturas agora, certo? Ele é pronto aqui, gente. Gordinho. Esses bonecos, eles fazem parte da minha das minhas aulas de para iniciantes em boneca de pano aqui em Arapiraca, viu? Rose Rezende, que tecido você usou? Eu botei, gente, o tipo do tecido? Sim. O tecido que eu usei foi o tricoline. Olha, a Beth colocou aqui, tricoline. É, a cabecinha é um pouquinho complicada, mas já certo. É, Ana Kelly, essa cabeça, viu? Pessoal, você tá gostando, vocês estão entendendo tudo direitinho. Dá um joinha aí quem tá entendendo. Me ajudem. Ajudem aí, compartilhem nos grupos do Facebook e nos grupos do WhatsApp. É, me diga aí se vocês estão achando legal a aula, vocês ficam aí no silêncio. Fala aí, gente. Tecido do corpo, tricoline. Uhum. Certo? Todo mundo tá mandando joinha, todo mundo tá entendendo, então. Vamos continuar, então, pessoal.
Pessoal, o projeto até sábado, R$25. Três tamanhos de cada. Três tamanhos do menino e três tamanhos das meninas. Os tamanhos vão ser 50 centímetros, 40 centímetros e 30 centímetros de cada, certo? Deu joinha aí, gente. Tá indo muito, tá indo bem? Vocês querem que eu mude alguma coisa? Aproxime mais a câmera. Fale. Oi, pessoal. Parou um pouquinho. Parou um pouquinho, certo? Agora não, que ela tá fazendo live. No kit do projeto, pessoal, eu preste atenção. O kit do projeto, ele não é. Eu não tô mandando o projeto para vocês. Vai a apostila, certo? A apostila é enviada por e-mail, certo? A forma de pagamento é depósito bancário. Então, a apostila, ela vai com os moldes do corpo e das roupas, tanto para menino como para menina, em três tamanhos. 50 centímetros, 40 centímetros e 30 centímetros. Certo? Deu para entender? É uma apostila bem recheada. Certo? Vocês vão fazer três tamanhos desses bonecos. Certo? Ué, a Elizabeth falou... Três tamanhos por R$25. Esse preço, minha gente, é até sábado. Certo? Eu já falei. Moldes de moldes da roupinha. Moldes da roupinha, moldes do corpo. Certo? E vai também o passo a passo, que você tá vendo aqui na live, vai escrito. O passo a passo. A lista de materiais que você vai usar... As marcas que eu uso também envio, certo? A marca do produto. O que você precisa para fazer a boneca vai estar descrito nessa apostila. É o da Mendes. O que você está costurando na perna? Eu tô fechando as aberturas, certo? Deu para entender, gente? Sim, agora eu entendi tudo. Os interessados na apostila, me procura nesse WhatsApp aí que a Julinha vai passar agora. Interessados. Certo? Tô fechando as aberturas. Ó, por onde foi cheio o corpo, as partes do corpo, certo? A gente já vai montar ele, vestir ele todinho. Vocês podem fazer ponto invisível... Certo? Fazer uns pontinhos pequenininhos, caprichar mais. Eu tô fazendo rápido aqui, gente, pra nós não perder tempo, tá bom? Fechar outra... extremidade. Quem não viu o casal de coelhos que a gente fez a live domingo e segunda, foram duas partes, pessoal. A live dos coelhos é um casal Valente e Valentina, certo? Tá na promoção, porque foi minha primeira live, a R$10 o projeto dos dois. Se você quiser adquirir esse projeto e adquirir ele até sexta-feira, tá de R$10 o do casal de coelhos. E esse até sábado eu vou fazer a R$25, certo? A Denilde, que no caso é Euridinei Nilde. A Denilde, que no caso não chamar Denilde. Não viu? É só você ir aí na minha página. Chica Fochica Artesanatos, que vai estar na linha do tempo. Vai ter a primeira parte que foi no domingo e vai ter a outra. Os moldes eu mando via e-mail, certo? Assim que você fizer o depósito, quando você me chamar no WhatsApp, eu vou passar os dados bancários, tá bom? Assim que você fizer o depósito, você me envia, eu já envio imediatamente para você o molde dos coelhos. Se você comprar o projeto... Eba, minha filha Roberta Vanessa chegou na lista V. Ah, hoje é a primeira vez que você tá assistindo, Euridineide? É. É também a minha segunda live, viu? É o meu segundo projeto. Ah, Sandra, ops, live. É o meu segundo projeto também, viu? Ó, a Denilde.
Mostra os coelhos. Só um minuto, Adenir. Deixa eu terminar esse passo aqui que eu mostro, tá bom? Já ela mostra. No finalzinho eu já passo pra vocês. Por favor, gente, me ajude. Compartilhe essa live nos grupos de nos grupos de artesanato de vocês, tá bom? Aqui eu tô fechando essa abertura de cima também do pescocinho, tá bom? Certo? Rapaz, cadê a Amara de frutal? A Amara disse que ia entrar e ainda não entrou. Eu vou entrar rapidinho. Tô esperando ela. Tchau, minha lindona. Tchau. Lá no coisa. A Amara tá onde? Ela pegou e não entrou ainda não. Ela tava falando comigo no celular. Tá dando pra entender, minha gente? Deixa eu olhar aqui. Eu espero que sim, viu? Tô tentando ser mais... Mais clara possível. Mais clara possível. Pronto. Agora a gente vai unir a cabecinha, esse corpo. Preste atenção nessa parte. Eu vou botar a câmera bem perto, tá bom? Denilde, você trabalha com protetor de berço ou só bonecas? Só bonecas. Só bonecas. Só no, bonecas, decoração, tá bom? Quem sabe no futuro? Não, não pretendo. Enxoval não. Eu só faço decoração nessas partes assim, de decoração. Só que enxoval é difícil de fazer? Não é fácil. Não, porque não é minha praia. Eu já trabalhei, mas não trabalho mais. Ah, interessante. Mas você pode aplicar a boneca de pano no seu kit. Você pode agregar. Se você trabalha com bordado, se você trabalha fazendo fralda, manta, conjunto de berço, decoração de quarto, você já pode agregar os bonecos, entendeu? Ao seu trabalho. E esse tipo de boneco, ele é muito vendido para a chegada do bebê, para colocar em nichos, colocar em berço. Também. Acho que a Nani tá vindo aí, Caio, seu marido de chave. Marquinho, cadê o Caio? Tá mexendo na chave. Fechei a minha cabeça aqui também, tá bom? Ela fica assim mesmo aqui. Esse acabamento é coberto com os cabelinhos. Ó, Denilde, eu fiz um e fiz várias bonecas pendurada no protetor. Pronto, é isso aí que eu tô lhe falando. Você pode agregar o seu produto, colocar junto, né? Ana Kelly, vou fazer pro Isaac. Pronto, faça mesmo. Vai ficar lindo, Ana Kelly. Deixa eu abrir aqui essa linha pra dar um pouquinho de trabalho pra ver. Eliane Pereira, Eliane Pereira, Psyll, é você? Nice, boa noite, seu trabalho é lindo, parabéns, amo fazer bonecas. Pessoal, aproveita o preço, viu? Black Friday tá muito bom. Aproveita o preço. Tá muito bom esse projeto por esse preço, viu? Ana Kelly, mas não vou fazer pretinho não, viu? Ok. Pessoal, vamos pra parte do pescoço, tá bom? Noemi, boa noite. Amo fazer boneca chamada. Ai, que bom, Noemi. Seja bem-vinda. Girlene. Cadê a Girlene? Acho que ela tá até prestando atenção, por isso que ela não falou. Já bebi uma aguinha aqui. Que a gente passa muito tempo sem estar. Pessoal, vamos pra parte de botar a cabecinha, tá bom, gente? Ó, essa cabeça, ela vai ser unida aqui, certo? O que é que vamos fazer? A gente vai posicionar. Primeiro, a gente vai pegar aqui. Tá vendo essa costura? Na frente da costura, um pouquinho. Meu Deus, como é que eu faço pra mostrar? Aqui.
Pode ser na câmera aí. Não é na costura, gente. É na frente da costura. Aqui, ó. Certo? Aqui. Está apaixonada. Ó. Pronto. Aqui eu vou dar um primeiro pontinho. Certo? Essa linha, linha 10 é diferente, é de outro fabricante. Pronto. Dei um pontinho aqui, certo? Margarete, meu amor, você chegou! Que saudade, Margarete! Ó, pessoal. Coloquei aqui. Ó, Gilene. Fiz um nozinho. Estou aqui. Girlene é uma amada também. Posicionei minha cabecinha aqui. Tá dando pra ver, gente? Eu tô preocupada, nem vocês não conseguir ver esse passo. Ajeita aí mais. Tá dando pra ver melhor? Tá dando pra ver. Continua aí. Margarete, cadê o bebê, Margarete? Margarete, chegou os nossos tecidos, viu? Noemi, vou fazer um boneco pretinho para meu sobrinho. Você é maravilhosa. Ai, obrigada, Noemi. Ó. Deixa eu ver se vocês entenderam. Fiz um nozinho. Não é na costura, mas na frente, tá bom? Aqui eu vou colocar a cabeça, gente, ó. Isso eu coloco mais papel. Sandra Lourenço, agora vai fechar com invisível? Nós vamos fazer assim, gente. Nós vamos pegar aqui. Esse ponto, ele vai caminhar, certo? A gente vai pegar aqui. Vamos posicionar a nossa cabeça. Deixa eu ver se dá pra fazer assim, da maneira que vocês vejam e dê pra me fazer. Noemi Carvalho. Vou pegar aqui na frente. R$25. Vai três tamanhos, menina e menina. A menina, a live vai ser sexta-feira à noite, tá bom? Já eu passo todas as informações. Passei aqui. Não precisa ser na costura, gente. É na frente um pouquinho, tá bom? Passei aqui. Ô, Mo. Deixa eu ver se eu ajeito a câmera aqui pra ficar de um jeito que elas vejam. Tô preocupada elas não ver. Mas elas estão vendo, eu tô olhando aqui. Vamos ver se vai dar, vai dar assim. Nem mais, tá muito boa, irmã. A alta definição. É. Gente, olha aqui, ó. Mara Rodrigues, amanhã vou ver porque minha neta tá caindo. Tá bom, Mara. Nós vamos unir e esse ponto vai caminhando. Sempre você vai botar um ponto embaixo e outro em cima, virando para ele caminhar, ó. Pronto. Sempre de baixo para cima. Primeiro embaixo, pega no rostinho, virando pro lado, já caminhando. Tá dando para ver, gente? É. Esse ponto ele vai caminhando, tá bom, gente? Primeiro embaixo, pega no pedacinho, belisca o rostinho. E já vai seguindo. Elizabeth, tá dando pra ver tudo, mulher. Se aquete. Tá dando pra ver, gente. Tá certo. Embaixo, pro lado. E vai seguindo. Pro lado e segue, certo? É assim mesmo. Tem gente fazendo cortando essa hora. Tem gente assistindo a aula e fazendo coelho. Exatamente. Uma coisa que aprendeu. Ó, cheguei aqui. Cheguei aqui. Eu vou passar essa linha aqui pra trás. Aí a gente vai fazer. Ah, Margarete, você arrasa, amiga. Agora a gente vai fazer a parte de trás. Ah, Mara Rodrigues, minha cara. Mara não está hoje. A Mara de frutal, Mara, minha irmã. A sua Mara, xará, né? Parou, a minha irmã chega já, tá trabalhando. Ela chega já, parece já.
Agora a gente vai seguir caminhando com o ponto do mesmo jeito que a gente fez na frente e a gente vai fazer atrás, viu? E vai unindo essa cabecinha ao corpo dessa forma, tá bom? Ó, gente, vou caminhando. Caminhando sempre pra frente, que você pega embaixo e belisca em cima mais na frente. Ó, tá dando pra ver? Você puxa, ó. Ele já une nela, certo? Mara, chega já. Chegou aqui, puxa a linha, vira de novo. Lucibênia, você vende quanto esses bonecos e o kit? Eu passei, Lucibênia, no começo da live 25. Os preços, tá bom? Oh. Ela encheu pouco minha cabeça. É R$25, né? É. Aí vamos pra frente, dá outra voltinha, certo? Estou louca para fazer meu coelho. Comprei o projeto. Mara Rodrigues. Mostra para nós lá no grupinho, viu? Pessoal, tem um grupinho do WhatsApp que quem comprou o projeto, automaticamente eu já vou para esse grupo. Já coloco nesse grupo. A intenção desse grupo, gente, é migrar depois pro Facebook, viu? Ó, Rosângela Silva. Eu não vi do começo, mas estou amando. Estou louca para fazer. Ai, que bom. Pessoal, a minha cabecinha, a minha comadre encheu, não ficou muito cheia. Ela tá marcando. Aí, quanto mais vocês encher, melhor, certo? Rosângela Silva, está louca pra fazer os bonecos ou o casal de coelho? Ó, já estamos unindo tudo, tá vendo, ó? Eu ainda tô achando que tá marcando um pouquinho, porque ela não deixou muito cheia. Deixem a cabeça de vocês bem durinha e cheia, viu? Quanto mais durinha, mais bonita ela fica. A aula da boneca, gente, eu já vou estar com esse corpinho todo cheio. Sexta-feira, certo? Sexta-feira, no mesmo horário, nós vamos fazer a menina. E vai ter duas variações de cabelo, certo? Elizabeth Miranda, Neuza Pacheco, tu estás aqui, eu te vi agora. Vai começar a boneca. Passei a linha pra trás de novo. Aí venho só até o meio, até ela ficar, ó. Ela não vai ficar balançando a minha cabeça. Tá dando pra ver? Ela tá ficando durinha e junto ao corpinho. Olá, Marina Abão. Boa noite. Apareceu? Boa noite, Marina Abão. Pronto, agora a gente vai fazer o ponto andando só até o meio, tá bom? E vamos finalizar com arremate. Sim, vou mostrar o rostinho e o cabelo, viu? Já a roupa já tá toda pronta. Já vamos finalizar, já vamos vestir a roupa dele, já vamos pra aplicação dos cabelos e do rostinho. Julinha, tu liga aqui a cola quente, por favor. Sim. Pra ir adiantando. Na tomadinha aqui embaixo. Deixa eu ligar. Aqui eu vou arrematar agora. Fazer um nozinho bem dado, um nozinho. Esses bonecos, gente, também pra criança brincar é ótimo, certo? Não só pra decoração. Pra você dormir, pode presentear. Pra dormir é bem fofinho. Pra dormir ele é bem fofinho. Pra as netinhas aí das vovó. As vovó. As vovós babões. Pronto, gente. Aqui já tá tudo pronto o meu corpinho, certo? Ó. Todo cheinho. Esse daqui, ele é de 40 centímetros, certo? Porque tem que dar duas voltas, Kelly. Tem que dar duas voltas no ponto. Pra cabeça não balançar, gente. Ó, ela fica super firme a cabecinha no lugar, viu? Ó, não balança. Não balança. Certo? Tem que dar duas voltinhas.
Vamos vestir esse rapaz agora e colocar os acessórios, as alças. Pronto. Agora nós vamos vestir o shortinho, tá bom? Rosângela, eu posso te ajudar? Eu quero fazer, pode me ajudar? Você pode assistir essa live, dá pra você fazer tranquilo em casa, certo? Ai, não. Que ela tá bem mastigadinha. Vestimos o shortinho, ó. Certo? É separadinho mesmo. A gente vai aplicar a riatinha também nele, viu? A alça. Eu chamo riato, tem hora que eu chamo de alça. Aqui nós vamos vestir a blusinha. Você vai vestir aqui por um lado, viu? Apertar a cabecinha e puxar. Tá ligada, Joá, a cola quente? Tá, eu liguei já. Pessoal, aproveita quem entrou agora, que queria ver. Rosângela Silva, você não perde, certo? Só é você ir aí na minha página no Facebook, Chica Fuxica Artesanatos, que você vai ver. A live vai ficar aí salva, viu? Aí dá pra você assistir, tá bom? Gente, a blusa é assim, apertadinha mesmo, viu? Ela fica bem justinha no corpo, essa blusinha. Ó, gente. Bem justinha mesmo, certo? Fica muito justinha. Vamos vestir agora o short nele. No Facebook, bota, Juninho, no Facebook. Para comprar, bota aí, Julinha, para comprar o projeto. Peraí. Chame no WhatsApp. Bota aí no WhatsApp, por favor. Pronto, gente. O que é que eu vou fazer aqui agora? Eu vou fazer um alinhavo aqui, dobrar um pouquinho, assim, ó, tanto assim. E vou fazer um alinhavo em volta, certo? Pra fechar aqui atrás. Começa aqui por trás, certo? Lembra aquela aberturinha? Depois ela não vai mostrar, vocês vão ver. Vamos começar um alinhavo. Qualquer dúvida, pessoal, pode perguntar, viu? Vocês podem me chamar em box, que quando eu acabar a live, eu posso ver o recado de vocês, viu? Pode me chamar em box ou me chamar no WhatsApp, os interessados no projeto. Me diga aí, quem vai participar da live sexta-feira das bonecas de menina? Dê aí o joinha. Quem vai participar sexta-feira da live da versão menina desses bonecos? Rosângela, anote o meu zap, certo? Anote o meu zap, porque depois essas mensagens sobem e eu não consigo ver o seu, é muita mensagem, eu não consigo ver o número, tá bom? Aí você me adiciona, anota aí o meu número e me adiciona. Falou que horas? Elizabeth, o horário vai ser o mesmo, porque tem muita gente que trabalha fora e vai fazer janta ainda, quando chega fica corrido. Então, eu vou começar às 20 horas, certo? Sexta-feira, às 20 horas. A gente vai fazer a menina. Lembrando que o projeto já pode começar a comprar amanhã.
certo? Até sábado vai estar nesse preço. Os três, vai três tamanhos de corpo para menina e menino e menino, e vai três tamanhos de roupa para menina e três tamanhos de roupa para menino, e tudo explicadinho, detalhadozinho, viu? Um projeto desse, gente, seria caríssimo, porque vai dar trabalho para fazer. Vai dar trabalho para fazer. Não dá para dar as aulas dos três, porque o princípio é o mesmo. Vai dar pra vocês aprendendo esses, vocês fazem os três tamanhos. Quem vai estar aqui na sexta? Acho que todo mundo. Todo mundo. Lude disse eu, Figênia eu, Maria José eu. Muito bem. Muito bem, pessoal. Continuem. Vamos nos encontrar mais vezes. Quase todo dia. Pessoal, quem participa, quem faz a compra do projeto, assim que me manda o comprovante de depósito, eu já... Já automaticamente coloco vocês no grupinho do WhatsApp, certo? As pessoas que compram o projeto vão participar desse grupinho. Neles eu vou ter algumas aulas bônus e apostila, certo? E apostila grátis algumas vezes, certo? Vai ter umas aulas bônus que eu vou poder dar, certo? Porque eu comecei agora, gente. Comecei a minha primeira live, foi domingo, foi do casal de coelhos, Valentina e Valente. Quem quiser adquirir junto o projeto dos coelhos que tá na live e esse daqui, é só... Vocês depositam junto. É, tá R$10 os coelhos até sexta-feira. E o projeto, e esse projeto aqui, com três tamanhos de boneco, tá de R$25 até sábado. O projeto, R$25, com três tamanhos de bonecos. Certo? Quanto a, vai a apostila PDF enviada por e-mail. Certo? Por e-mail ou no WhatsApp. Gente, vou fechar aqui, viu? Já franzi, ó, como ficou, certo? Agora eu vou fechar. Islene, professora, eu tenho que participar da Via Sata, que é a última noite, na sexta-feira. A Gislene falou. Elizabeth, alta Elizabeth. Certo, Gislene. Quando você chegar, você ainda vai pegar um pedacinho da live e depois você revê ela, que vai ficar no Facebook, certo? Elizabeth Miranda, mostra os coelhinhos. Rosângela, quero ver o coelho. Certo, vou mostrar, gente. Se vocês quiserem comprar junto... Ainda dá tempo. Até se lembrando que, pessoal, quem fizer o depósito amanhã, eu só vou poder enviar esse projeto. Vou começar a enviar. Vou separar um horário, vai ser no domingo, que a minha vida é muito corrida. Então, no domingo é que vai começar a ser enviados, certo? O projeto. Que eu vou ter que unir os dois projetos, né? Então, vai dar um pouquinho de trabalho. Então, ele vai ser enviado no domingo. Certo? Ó. Já botei, gente, certo? Já costurei aqui e fechei aqui atrás. Olha como ele fica. Certo? Nós vamos pegar a primeira riata. Rosângela Silva, qual é o número da conta e os valores do coelho? Rosângela Silva, a Julinha, que é minha sobrinha, minha assistente, ela vai colocar o número do meu WhatsApp. Você me adiciona aí no seu WhatsApp e me chama depois da live, porque eu passo os dados bancários. Qualquer pessoa, gente, vocês quiserem, no final da live, pode me chamar no WhatsApp, que eu envio os dados bancários para vocês, certo? E vocês me enviam um e-mail ou eu posso enviar via WhatsApp mesmo, certo? Vamos pegar um botãozinho agora para colocar no nosso coelho, nosso coelho, Rita. Suspensório, gente. Você monta os coelhos, né? Me atrapalha. Tu pega aqui, Ju, esses coelhos. Tá
Oi? Não, sim. Desligue da maneira certa, viu? Eu tô pegando o coelho. Cai e dormiu, Marquinho. Cai e dormiu. Certo, vocês me chamam. Ela pega os coelhos? Pega ali os coelhos pra mostrar. É o 96009106. O DDD é 082, Alagoas. O Valente aqui. Ó. Oh. Esse aqui é o Valente. A fofa da Valentina. E a Valentina, certo? O projeto tá de 10 reais, gente, até sexta-feira. Quem não adquiriu ainda, corre. Me chama no WhatsApp. Manda o comprovante de depósito que eu já envio. Se quiser comprar os dois projetos já. Aí vocês depositam 35 e me informa que tá pedindo os dois, tá bom? Quando mandar o comprovantezinho, digo, eu pedi os dois. Aí eu já vou mandar dos dois juntos, certo? O do coelho, como já tá pronto, eu já posso mandar, tá certo? O projeto do coelho até sexta-feira é 10 reais. E o dos bonecos, tá, eu fiz a 25 reais, três tamanhos, até sexta-feira, certo? Eu tenho um filho. O nome do meu filho é Caio Marcos. Minha bênção, meu presente de Deus. Você não tem mais dois, filho? Pessoal, agora aqui eu vou aplicar esse pequeno botão aqui na Riato, tá bom? Sim. Pode pegar, amor, o seu telefone. Pode pegar. 23 Tá aqui, viu, gente? Vou aplicar o botãozinho, tá certo? Vou colocar minha mãe. Pode estar terminando. Aude. Saúde. Não quebre a unha, pelo amor de Deus. Tem alguém falando aí, Julinha? Não. Não. Tô prestando atenção. Pessoal, qualquer dúvida, se quiser tirar alguma dúvida, pode falar aí que eu respondo, tá bom? No final da live eu vou fazer um post com as informações para compra de projeto. Assim que acabar a live, certo? Eu vou publicar a live e vou deixar as informações. Por favor, quando vocês virem as informações, vocês dão um joinha lá para me saber que vocês estão vendo essas publicações da minha página, tá bom? Qualquer coisa, me chama em box. Me chama em box ou no WhatsApp. Certo? Que eu informo os dados bancários. Aproveito que esse projeto vai estar a R$25 até sábado só, certo? Rosângela Silva, eu sou do Rio de Janeiro. Sabe me dizer quanto tempo chega aqui no Rio? Pessoal, entendam. O projeto que está sendo enviada é a apostila via e-mail para você imprimir na sua casa, certo? Vai o projeto, o passo a passo, a lista de materiais, tudo bem explicadinho. Vai os moldes dos três tamanhos do corpo e os três tamanhos das roupas, tanto para menino como para menina. Custa R$25 esse projeto, tá certo? Custa R$25 e ele... Pois é, por e-mail chega no segundo. E a maioria dos que eu entreguei... Estou falando do coelho, coelho e os bonecos. Você quer comprar o coelho e os bonecos ou você quer o projeto para você fazer em casa?
Porque eu só disponibilizei o Pegue e Faça. Eu ainda tenho um projeto, um Pegue e Faça. Certo? Cada coelho, R$60. Eu mando o material completo pra você. Exceto a fibra. A fibra, que é o enchimento aqui, não vai. O resto vai tudo pra você fazer em casa. Certo? Incluindo apostila e moldes. Você imprime depois que baixar. É, você imprime e faz em casa. É, o projeto do coelho é R$10 até sexta-feira. Eu mando pra você, vai o projeto, você imprime e faz. Lá tem um passo a passo e você pode assistir as aulas dele, se você não assistiu, né? Na minha página. Gente, já estamos quase concluindo, certo? Esse demorou muito, por favor. Tem menos trabalho. Porque ele é um boneco simples. Ele não dá muito trabalho. Dá muito trabalho, não. Bonito e fácil. Tá dando pra entender, Rosângela? Se você quiser o projeto Pegue Fácil, eu ainda tenho um do casal de coelhos. Eu já vou enviar dois amanhã no correio. Ainda tenho um. E desses bonecos, eu ainda não vi se eu tenho posso ter outra estampa. Certo? Se você quiser, aí sai mais barato o frete, se você quiser dos bonecos tudo junto. Sai mais barato o frete. Você me chama no zap? Você quer comprar, mas mora em Fortaleza? Como eu posso fazer? Gente, a apostila, ela é via e-mail ou... Tô confundindo, pessoal. Gente, eu sempre tô falando. A apostila, ela é via e-mail, WhatsApp, em PDF, certo? Quem me comprou os projetos do coelho, eu já enviei via WhatsApp e via e-mail os moldes, certo? Vai uma apostila, passo a passo, com lista de materiais, o passo a passo e os moldes em tamanho real, certo? Os coelhos estão a R$10. Os coelhos é o casal. O menino, o coelho valente e a coelha valentina, certo? Vai o molde do vestido da boneca e o molde da roupa do menino, certo? O povo tá confundindo. Entendeu? Não é o projeto físico, os tecidos, certo? Para quem quiser o projeto com essa estampa, com o tecido... Ele sai um pouco salgado o frete pra vocês. Mas tem gente que mesmo assim tá querendo. Então, a quantidade que eu tinha, eu vou conseguir enviar no correio. Tá certo? Então, assim, eu posso fazer um kit pra vocês e ver quanto fica. Tá certo? Mas, no momento, é o projeto via e-mail, certo? E-mail. Você faz o depósito... Me chama no WhatsApp ou inbox, manda o comprovante e eu já envio pra você. Certo? Do coelho é R$10 até sexta-feira. E o do menino e da menina, no domingo é que vão ser enviados, tá bom? Gente, aqui eu dou uma costurinha. Ó. Aqui eu dou uma costurinha à mão mesmo. Eu vou passar a cola para adiantar o processo, certo? Mas aqui vocês costuram. Fiz um X atrás. E aqui a gente vai... Vocês costuram, tá bom? Ainda tá aqui, meu filho. Julinha, informa aí o meu WhatsApp. Coloquei aqui já. Informe de novo. Olha que aqui. Sobe para cima. Para quem quiser adquirir os projetos... Não, ó. Para quem quiser adquirir os projetos, chama no WhatsApp ou inbox, certo? Gente, eu vou colar, mas aí vocês costuram, tá bom? Vou colar pra gente adiantar, que já tá tarde. Ó, colocamos as nossas alcinhas, tá bom? Agora, vamos fazer a gravatinha? A gravatinha, ela não precisa encher, certo? Vamos pegar um miolinho aqui. Eu já tenho pronto.
Vamos franzir ela e colocar. E colocar aqui um já grupo. Tem vovó do meu grupo assistindo aqui. Ai, que legal. Compartilha aí com as vovó. Compartilha isso, é uma terapia, minha gente. Fazer boneco é uma terapia muito grande, muito boa. Tem gente que vem pra negociar, tem gente que vem pra distrair. É uma terapia. Você se ocupa, você se distrai, muito bom. Principalmente pra vocês que são aposentadas, né? Pode fazer os bonequinhos pros filhos de vocês. Onde você comprou essa pistola? Thelma, eu comprei na Quinitos. Eu esqueci como é que escreve Quinitos. É com K. Com K? É. Comprei na Quinitos essa pistola, certo? Tem 2T? Lá tem muita, tem amarela, só não tem rosa da pequena. Tem na 2T Quinitos, né? Não. Pronto, gente, ó. Gravatinha pronta. Vamos aplicar com cola aqui, certo? Pessoal, tá dando pra entender? Vocês estão gostando? Deixa um joinha. Me diga aí pra eu ficar feliz. Ó, passei cola. Vou colar a minha gravatinha. Legal? Pronto. Tá pronto o vestido, o nosso bonequinho. Agora nós vamos colocar os cabelinhos, tá bom? É. Eu falo demais, né, gente? Tenha paciência comigo. Cheia de amor. Thelma, ok? Rosa de lalinha. Obrigada. No final eu mostro os coelhos e mostro tudo, gente. Certo? Explico tudo direitinho. Vamos lá pros cabelos. Aí você primeiro vai assistir sua novela. Novela. Vai levar a sua lã pro sofá e vai fazer esse monte de cachinho. Aqui, ó. Certo? Vocês vão fazer esse cachinho antes de tudo, porque esse aqui atrasa que só o serviço. Ah, Rosemaria, minha neta está travando. Eita, que pena, Rosemaria. Mas vai dar certo, mulher. Caso esteja travando, você olha depois na... É, você olha depois. Vamos lá. Aqui tá a nossa cabecinha. Nós vamos começar a colocar os cabelinhos pra encher. Você sempre coloca o boneco de frente pra você ver o que você tá fazendo, certo? Aí o que é que eu faço? Estou amando, Pego cola e faço um movimento de zigue-zague aqui, ó. Não coloca até embaixo, só até aqui pra não secar. A gente vai colocar um cachinho em pé e um deitado. Um em pé e um deitado. Chegou aqui, acabou a cola. Vamos passar mais. Zigue-zague, viu, gente? Faz um movimento assim de zigue-zague. Quando você for botar aqui, ó. Assim, ó. André Jesus, boa noite. Cheguei agora. Boa noite, André. Já bem apareceu. Um em pé e um deitado, gente. Porque ele vai dar volume. Certo? Vai dando volume, ó. Tá dando pra entender? Ele vai dando volume. Um em pé. E um deitadinho. Aperta um pouquinho pra ficar firme. Agora a gente vai... coordenar esse outro lado, tá bom? Sim, está tudo lindo, Rosa Angela Silva. Muito bem. Um em pé, um deitado. Essa regra é só pra frente, viu, gente? Um em pé e um deitado. Ó, tem um aqui que tá a...
que tá a... sem cortar a pontinha. Aí você vai e corta, viu, gente? Pra ficar mais perfeito. Como que se faz o cachinho? O cachinho são 3 dedos. Você enrola 12 vezes e amarra no meio. Tá no começo da live. Foi a primeira coisa que a gente fez. Tá bom? Depois você dá uma recapitulada lá. Aqui, vamos continuar. Sempre, eu nunca coloco cola assim, tudo de uma vez. Porque às vezes quando eu vou fazer aqui embaixo, ela já tá ressecando. Então eu prefiro ir fazendo devagarzinho. Passo a passo. Bem devagarzinho. Que é pra não ficar soltando meu cachinho, né? Porque a cola, quando ela pega, ela não solta não. Certo? Pronto. Eu vou colocar até aqui e vou preencher atrás, certo? Essa é a frente do boneco. Aí aqui atrás é livre, gente. Aqui atrás vocês podem deixar livre. O que é que eu vou mostrar pra vocês na boneca da menina? E pode ser na do menino também. Se vocês quiserem colocar uma argolinha de acrílico aqui, vocês podem colocar, porque... Tem pessoas que quando a gente coloca a almofadinha na mão, elas usam como porta-maternidade. Usa o bonequinho como porta-maternidade. Certo? Uhum. Aí você pode costurar com a linha 10 a argolinha de acrílico aqui, antes de colocar o cabelinho. Certo? Aí ela vai ficar aqui, pode ser pendurado num preguinho na porta ou na maternidade, num ganchinho. Então aqui é livre, gente. A gente vai passar cola assim, ó. É muito livre, certo? Graça Guimarães, boa noite. Estou amando sua live. Obrigada. Obrigada. Obrigada a você, Graça. Graça Guimarães, de onde você é? Eu conheço esse nome. Sobrenome. De onde você é, Graça Guimarães? Eu lembrei de uma loja de doce agora, que era Guimarães. Não sei onde, parece que era de São Paulo. Aqui tá um calor, gente. De onde você é, Graça Guimarães? Pronto. Atrás, minha gente, é livre. Não tem regra, horizontal, vertical, entendeu? Atrás se preenche livre. Por isso que é importante fazer muito cabecinha. Muito cabelinho. Ai, Sandra Lourenço. Muito obrigada pela ajuda. Muito obrigada pela ajuda, Sandra Lourenço. Informa aí, Ju, meu WhatsApp. Podem chamar inbox também, gente, viu? Muito obrigada, Sandra Lourenço, pela ajuda. Muito obrigada. A Graça Guimarães é de Recife. Se fosse Instagram, dava pra deixar fixo o comentário, mas não dá pra deixar fixo ele. É. Eu acho que é diferente. Não dá não pra copiar e colar? Não. Ficou muito bom o que a Sandra fez. Muito obrigada, Sandra. Não dá. Era bom que desse, né? Eu tentei aqui e não dá. Maria Linhares. Oi, sou de Bom Jesus, do Tocantins, Pará. Nossa, que longe. Vamos bonecar, gente? Nilva Beth. Muito obrigada, Sandra. Deus lhe abençoe. Vamos os... Ó, gente, já tô preenchendo tudo, tá vendo? Neiva Casa Grande, aqui em Curitiba tá friozinho, gostoso pra dormir. Já aqui tá calor, eu já amarrei o cabelo. Tem que estar com 10 ventiladores. Muito calor, ainda tem um ventilador bem nas minhas pernas. Aqui é muito quente, gente. Demais. Tá um mormaço. Ó. Preenchi todo o cabelinho dele. Tá vendo como tá lindo? A cabecinha cheia.
Aí o que, é que eu vou fazer? Depois que a minha cabecinha tá cheia, eu vou vir aqui na frente e vou ver o que, é que eu quero mudar. Se eu quero colocar mais um cachinho, se eu estou satisfeita do jeito que tá. Eu acho que precisa de mais uns aqui, aí eu vou colocar, certo? Vou pegar aqui mais cola. Ju, me dá uma cola aí desse pacote de cola que tá aí na mesa. Um pacote que eu comprei novo de cola quente. Tira as coisas de cima. Esse aqui? Tá aqui dentro? Sim, esse daí é. Ah, esse daí. Vou botar mais cola aqui. Quantas? Só uma. Tá fechado isso aqui. Me dê que eu abro o buraquinho. Cola pra, até o final do ano. Eu compro cola assim, minha gente, tá vendo? Um pacote. Muito obrigada, Sandra. Olha, aqui é quente, de noite corpinho. É friozinho. Tricoline, o tecido corpinho. Tricoline, viu? Tecido corpinho. Sandra Lourenço, temos todos aqui para somar, uns ajudando os outros. Ai, valeu. Valeu mesmo. Neiva Casa Grande, aqui é quente, de dia e de noite é friozinho. Oh, coisa boa. Aqui no Nordeste, filha, que é muito quente. Eu vou tentar trazer o passo a passo nas outras lives. Parece a catinga do... Pra não ficar tão cansativo, gente. Vou colocar mais uns cachinhos aqui, quase. Certo? Tá quase lá. Precisa de mais um, dois. Sibênia, eu queria aprender a fazer essas coisas. Oh, meu Deus, amo, acho lindo. Só é você ver o passo a passo. Ah, que lindo. Passo a passo dá pra você fazer tranquilo. Que lindo, Sandra Lourenço, Deus abençoe. Já costura mais uma costura. Muito obrigada, Sandra Lourenço. Tô encantada. Obrigada. Lucibênia. Lucibênia, vamos comprar o projeto. Exatamente. Me ajudem, gente. Divulguem aí nos grupos de vocês. Certo? A minha live, a minha página. Compartilha aí. Pronto, gente, ó. Obrigada, Bete. Ó, achei que ficou legal assim, ó. Bem cabeludinho, tá vendo? Agora vamos pro rostinho, gente. Pra gente finalizar. Bora lá. Esse rostinho é super simples. Se vocês pegarem encomenda de 50 bonecos, dá pra dar conta. Certo? Então, obrigada, Rosângela. Lembrando que quem comprar o projeto já vai ser direcionado ao grupo do WhatsApp automaticamente, certo? Agora a gente vai fazer o rostinho, viu, gente? Maria, preste atenção. Parabéns, chamada. Tá, a minha sobrinha, Júlia. Bete Lopatini, parabéns à mocinha que te ajuda aí também, muito especiosa e delicada. Oh, obrigado, Bete. Pronto, pessoal, vamos pro roxinho, certo? Esse meu roxinho, eu passei ele no olhômetro. Chegar em casa, eu vou. Vou nem dormir, acho que vou comer alguma coisa. Talvez um bolo inteiro. Pessoal, o que é que eu vou usar pra fazer o meu roxinho? Agora a gente vai pro roxinho, certo? Marquinho? Tá vivo? Pode encher esse aqui pra mim? Esse quadradinho aqui? Esse aqui?
Sim. Que bonitinho. Ó, Mantinho, trabalha também, vai. Cheio de fibra. Cheio do quê? Ah, essa do tio. Ei, tia, enxerga com o quê? Muito bem. Que cara. Se tem como abrir mais a câmera? Como assim? Já tá no zoom. Ah, você quer que você dê um zoom na câmera? Tem como dar um zoom, eu acho, né? De vídeo. Carito. Snaide. Saludos de Peru. Olha. Do Peru. Seja bem-vindo. Bem-vindo, peruano. Aqui, ó, tio. Bem-vindo. Daqui a pouco a gente mostra o que nós estamos fazendo aqui. Trabalhar. O que nós estamos trabalhando, estamos fazendo aqui. Certo? Seja bem-vindo, Carito. Não sei falar seu nome, não. A Elizabeth, o menino tem que... Acho que a câmera está muito perto dela e por isso não dá para ver direito. É, me informa uma coisa. Eu agora vou trabalhar com o rosto. Vocês querem que eu coloque a câmera mais para lá? Eu acho que mais para trás. Ok, também tô vendo aqui. Tá muito perto. Deixa eu ver, Júlia, como tá. Tá perto. Tem que botar a distância um pouquinho para trás. Deixa eu ver, Júlia. Peraí, nessa posição. Ainda não tá nessa posição. Ah, é porque vai com atraso, né? Vai com atraso aqui, porque aí é mais coisa. Deixa eu ver. Porque depois eu abro, gente, certo? Eu vou trabalhar o rostinho, eu preciso... Eu preciso que seja perto, certo? O rostinho eu preciso que seja perto, pra vocês verem, certo? Sim, ó. E retinho. Sim. Deixa eu ver aqui. Tá melhor, gente? Tá certo, focado no local. Ficou melhor. Ela falou, ficou melhor. Não disse? Ela falou que já tá melhor. Já tá bom. Pronto. Esse rostinho é muito simples, gente. Acho que olha, a Mara entrou. Fernando Henrique na área. Olha o Fernando. Boa noite, cunhado. Tudo bem com você? Fernando. Deixa eu ajeitar, gente, aqui o pé da câmera, viu? Ela falou que tava bom. É que mas agora entrou cheio tudo aqui. Coloca meio retinho e mais pra baixo. Não, acho que tem que ser assim. Mais pra cima. Pronto, tá ótimo assim. Tá ótimo. Deixa assim. Tá bom. Manda um abraço para o Fernando Henrique. Um abraço, Fernando Henrique. Perfeito, ficou ótimo assim. Tá bom assim, tá, gente? Tá bom assim. Pronto. Vamos começar pra terminar logo essa live, né? Vamos lá. Ele tem a caixa de coisa de costura. Pessoal, quem não viu ainda o boneco, daqui a pouco eu mostro o boneco. É o meu segundo projeto, minha segunda live, certo? Pessoal, pra fazer esse rostinho, eu uso essa moedinha de 10 centavos pra fazer a boquinha. Olha, Fernando, certo? Tudo bem? Tudo bem, Fernando. Ó, a gente vai... O nosso guia pra gente fazer a boquinha vai ser o lacinho. Porque o lacinho fica no meio, certo? Nós vamos pegar a caneta fantasma. A gente vai centralizar essa moeda. E vamos... Riscar na metade dela a boquinha, certo? Com a caneta fantasma. Ó. Certo? Depois da boquinha, a gente vem e faz o nosso narizinho, que é só uma meia lua. Pequenininha, tá dando pra ver? Vou tentar ver, fazer aqui. Ó. Tá bom, acho que tá bom. Deixa eu ver. Acho que tá
bom. Eu acho que ainda ficou tranquilo. Filha, ó, oh, filha. Está bom assim, filha. Mais cheio. Tome, tio, mais cheio. Ó, oh, pessoal. Também, um pequeno tracinho, um pequeno U, certo? Aí aqui a gente vai passar uma sobrancelha aqui, viradinha, e outra aqui. Nem sempre que você fizer vai ficar simetricamente correto, certo? Mas aí você vai corrigindo, ok? Fantasma é que a gente pode trabalhar com ela e ela não mancha o nosso trabalho, né? Obrigada, Lucibenha. Pronto, gente. Consegui uma expressão. Ó. Como é simples. Moedinha de 10 centavos na boquinha. Um U e dois risquinhos. Certo? Na sobrancelha. Agora a gente vai vir com a caneta Micron preta, riscar. Riscar a outra sobrancelha. Pra poder casar. Casar depois de 15 anos. Aí, eita, meu Deus. Isso não sabe, não. Deixa eu pegar a minha caneta Micron aqui. A Micron que eu uso é a 005, certo, gente? Caneta preta Micron 005. Essa aqui. Certo? Aí aqui eu vou passar. Eu vou começar a fazer curso de administração. Vou lá no Microcamp. Depois do aniversário. Onde eu vi que ficou legal com a caneta fantasma, certo? Vou fazer curso. Estudar. Foi pouquinha coisa que eu vou fazer no final de semana. Vou ganhar depois do jogo. Vou me cansar já. Acabar em casa. Eu vou chegar lá. Agradecer pelo dinheiro. Tem um na boquinha também. Você vai passando devagarzinho. Pronto, já tá pronta a nossa expressão, certo? Você, Benia, você faz em média quantos bonecos por dia? Mulher, eu nunca faço um dia inteiro porque eu não tenho tempo. Você vai reclamando aqui. Mas dá pra você fazer. E aí, filha, está bom agora? Faça em média umas 3 horas. Dá um soco, está bom. Umas 3 horas pra cada boneco, eu acho. Tá bom. Se você filho. Não tiver com o passo todo andado, né? Acho que dá pra ah, fazer uns 5 ou 6 por dia. Vou vir aqui com a minha caneta fantasma e vou marcar onde eu vou querer o meu olhinho, e certo? Fica até machado, carregado. Ó, dois pontinhos com a caneta fantasma, certo? Agora, é bem simples esse roxinho. Agora nós vamos passar o blush, certo? Ó. Passa ele. Acho que nem vou dormir agora. Começa a escovinha.
e bata assim na mão, certo? Sim. Primeiro. Nunca vá direto na peça, certo? Tire todo o excesso primeiro e você vai só com o suave pra cá. Aí aqui você faz o movimento circular, ó. Ele vai ficar bem delicado. Ela, nossa, quanto a quantidade de bonecos. Sempre bate na mão, gente, pra tirar o excesso, certo? Pronto. Já passamos o blush. O blush pode ser qualquer um que você tem em casa, não, certo? Não, tem que levar em casa, porque amanhã tenho prova. Aí eu rodo cedinho pra ir pra ir. Agora a gente vai pegar a tinta Acrylex preta, certo? E essa ferramenta aqui que chama tinta bolinha. Não sei se vocês conhecem. Ó. Eu tenho essas duas. Essa vai de numeração de 1 a 4 e essa daqui é de 5 a 8, certo? Maria Bernadette. Nós vamos usar a pontinha número 5 para o olhinho, tá bom? Para fazer o olhinho, a gente vai apenas mostrar para vocês aqui. Vou pegar um pedacinho de retalho. Pessoal, tá avisando aqui que tá 2 minutos e 55 até o final do vídeo. Se ele parar, eu vou retomar, tá bom? Pra finalização. Lisete Renildo, que lindo. Tá avisando aqui no celular que o vídeo vai acabar, certo? Então, eu vou retomar, assim que acabar, eu vou retomar outro vídeo, certo? Pra finalizar. E pra o final, pra finalizar. E pra dar as instruções, certo? Aqui. Número 5, essa pontinha aqui que a gente vai usar, tá bom? Mas eu acho que vai dar tempo. Ó. Meu também tá descarregando. Até 15%. Aí demora pra descarregar. Melei minha pontinha. Ah, tô fazendo. Já fiz o meu olhinho. Um olhinho. Pego o retalhinho. E limpa. Tá bom? Por favor, quando acabar o vídeo, eu vou retomar outro vídeo. Por favor, vocês todos marquem a presença nele. Me diga que tá vendo. Exatamente. Mandem um joinha. Certo? Outra bolinha. Ok? Jesus, 63 compartilhamentos. Limpa, guarda. Agora a gente vai fazer um pinguinho de luz em cada bochecha, certo? Se o vídeo acabar, gente, eu vou retomar outro vídeo, certo? Aqui no Facebook já tá avisando que tá o limite do vídeo, então eu vou retomar.